Alô você, amigo amantes do futebol do Mato Grosso. Estamos chegando nesse domingão, domingão boleiro pro futebol mato-grossense, 24 de março de 2024. Você vai acompanhar através da tela da FMF TV, mais um jogaço de futebol, onde iremos conhecer nesta tarde, já praticamente também finalzinho de tarde de domingo, começo de noite, o outro finalista do Campeonato Mato Grossense edição 2024. Desta feita, Cuiabá e Luverdense, primeiro jogo o Cuiabá acabou vencendo lá por 1-0, um gol, né, meio antológico lá, um gol contra, e hoje o Luverdense vem com tudo, com certeza, para tentar aí reverter a situação, até porque precisa da vitória e de repente chegar aí até em cobranças de penalidade. Ontem já tivemos aí o primeiro finalista, União de Rondonópolis, com a campanha impecável, né, no Campeonato Mato Grossense, acabou conseguindo diante da equipe alvinegra do Misto, vencendo por 2-1 lá no Lutero Lopes, e feliz da vida, tá só de camarote já, olhando, observando com certeza quem será o seu adversário aí para a grande decisão. Estamos nesse domingão, iremos contar até você vai acompanhar a gente, ó, já deixa o seu like, deixa o seu joinha, nos acompanha aí através da tela da FMF esse jogaço de futebol. Clima muito agradável aqui na nossa querida capital mato-grossense, clima de chuva, rapaz, daqui a pouquinho de repente poderemos ter chuva aí, a torcida do Cuiabá, a torcida do Dourado vai chegando para e passo aqui na Arena Pantanal, palco de Copa do Mundo, templo maior do futebol do Mato Grosso. Já vamos já de bate pronto, já trazer ele, né, hoje está ao meu lado aqui, Pedro Lima, o nosso espelho da notícia, ontem teve de folga, estava aí fazendo uma outra atividade, mas hoje está firme e forte já aqui na bancada da FMF TV para levar até você as emoções, ele que vai comentar, vai analisar todos os detalhes dessa partida de futebol. Alô você, Pedro Lima, chega mais o filho do seu Jorjão, tá aqui juntamente comigo para trazer as emoções também desse jogaço de futebol. Boa tarde para você, Pedro Lima, bom trabalho, querido, satisfação mais uma vez estar ao teu lado para juntos falarmos de futebol. Muito boa tarde, Lacerda Sintra, para todo mundo que está acompanhando a FMF TV, mais um grande jogo, né? Agora para descobrir o próximo finalista, União já garantiu a sua vaga com mais uma vitória, né? Dentro do Lutero Lopes, 100% de aproveitamento. E hoje o Cuiabá com uma pequena vantagem, venceu por 1-0, um gol contra, né, do Luverdense no último jogo. Um confronto bastante equilibrado, com casa cheia lá no Passo das Emas. Hoje o Luverdense visita aí o Cuiabá para tentar surpreender, né? Tentar voltar a uma decisão de campeonato mato-grossense, desde 2016, né, que não consegue chegar à final do estadual, mas veio com um bom planejamento, uma boa equipe e fez uma ótima campanha. Já o Cuiabá buscando aí chegar na sua 12ª final em 15 anos, né? Vem numa hegemonia muito grande no futebol estadual, também numa ambição aí de tentar o tetracampeonato mato-grossense pela primeira vez, então expectativa de um grande jogo. Cuiabá aí praticamente também completo, assim como o Luverdense tem alguns desfalques, né, importantes no time titular, mas tem que reverter, precisa vencer o jogo, né, tem que ir para cima do Cuiabá de alguma forma para tentar levar essa decisão para os pênaltis ou buscar uma classificação direta, Lacerda. Tá certo, nesse momento você já vai acompanhando a imagem aí através da FMF TV, da entrada triunfal das duas agremiações, o Cuiabá com seu tradicionalíssimo uniforme, meiões verdes, calções verdes e aquela camiseta amarela, né, dourada como queira, e o Luverdense com seu tradicional uniforme também, né, todo de verde, prenúncio de um grande jogo de futebol, né, arbitragem também ali à frente. Vamos às escalações, Pedro, muita gente já nos acompanhando, a gente quer agradecer a você, internauta, que já está conectado com a gente, mas vamos às escalações tanto de Cuiabá como de Luverdense nesta tarde aqui na Arena Pantanal, valendo uma vaga para a grande decisão do Campeonato Estadual Mato-Grossense. Na tela para vocês, Pedro Lima. Vamos lá, Lacerda, então vamos começar aí com a equipe do Cuiabá, mandante hoje da partida, as equipes já em campo, já se cumprimentando ali os jogadores, e o técnico interino, né, o Luiz Fernando Jubel, manda a campo aí força máxima. O camisa 1, Walter, é o capitão da equipe, 2 é o Matheus Alexandre, 4, Marlon, 34, Bruno Alves e 20, Riquelme, aparecendo como novidade aí no lugar do Ramon na titularidade de hoje. Ramon está no banco de reservas. 30, Lucas Mineiro no meio campo, 88, Fernando Sobral e 18, Lucas Fernandes. Mais à frente, né, o trio de ataque ali com Derek Lacerda, 22, 9, o paraguaio Isidro Pita e 16, Daverson.
Tá certo, aí a escalação do Dourado foi com o técnico Luiz Fernando Iubi, né, que como interino vai muito bem, obrigado aí à frente do Cuiabá. Vamos aí ao outro adversário, né, o Luverdense, o Verdão do Norte, que a sua torcida veio em pequeno número, mas tá aqui na Arena Pantanal para torcer e apoiar aí o Verdão do Norte nesta tarde de domingo. Como joga, como tá definido aí o time do Evaristo Pisa, meu caro Pedro Lima? Bom, Lacerda e telespectadores da FMF-TV, o Luverdense ele tem dois desfalques hoje, o zagueiro Matheus Santos, né, que jogou na esquerda no jogo passado, sentiu aí uma lesão no tornozelo esquerdo, e o zagueiro Ian, também até que fez gol contra, né, no jogo da ida, aquela infelicidade, não está disponível para a partida de hoje, também sentiu uma lesão. O Evaristo Pisa manda a campo, camisa 1, Samuel, goleiro, 2 é o Lázaro, na lateral direita, 3, Eric, novidade ali no setor defensivo canhoto, Cadu com a camisa 4 e 6, Alan Baldi, né, de volta aí a titularidade da equipe. Meio campo, os experientes 5, Gilson, 8, Fidelis e 11, Juninho. Mais à frente, 7, Vitinho, 9, o artilheiro do campeonato, Joãozinho e 10, Diego Rosa. Tá certo, definido também o técnico, o time do técnico Evaristo Pisa. O Luverdense nesse momento vai pousando ali para aquela tradicionalíssima foto, né, que pode ficar eternizada aí como campeão mato-grossense de 2024. Mais uma vez a Federação Mato-Grossense de Futebol sempre aí com um passo à frente, né, na sua, uma nova era de gestão aí do nosso presidente Aaron Dresch, que está aqui na arena, está aqui, passou há poucos instantes ali, está aí observando firme e forte aí esse jogaço de futebol. Arbitragem também definida, hoje temos aí o Eleniel, é isso mesmo, Pedro Lima? É isso mesmo, Lacerda, arbitragem hoje comandada por Eleniel Benedito da Silva. O assistente número 1 é o Renan Antônio Angelim Rodrigues, assistente 2, Paulo César Silva Faria, e o quarto árbitro, o Albert Antônio Arruda da Costa. Entregue aí, com certeza, em boas mãos, né? O Albert vem fazendo um bom campeonato, corre bastante, se preparando, mas o Eleniel, na verdade, fazendo aí um bom campeonato. Que ele tenha boa sorte aí com o seu quarteto de arbitragem e possa conduzir com perfeição essa partida de futebol. Nesse momento a gente vê o Dourado, o Douradão e o Douradinho ali, rapaz, de joelhos, né? Agradecendo aí aos deuses do futebol, agradecendo aí a Deus. E é bacana isso ali com a bandeira. Tá imitando a comemoração do Deivinho, né? Ah, tá certo. Provavelmente. Deve ser isso. A torcida... E de vários outros jogadores, exato, né? A torcida do Cuiabá continua chegando aqui na Arena Pantanal, vai literalmente tomando aqui as dependências aqui do lado da imprensa e detalhe. Estamos na torcida que possamos ter um grande jogo de futebol. Detalhe, chega e informa em nome da Federação Mato-Grossense de Futebol. Alô você, Pedro Lima. Lacerda, trazendo aqui um histórico, né, das equipes nesse ano de importante 2024, isso, né? Nesse ano de 2024, o Cuiabá tem passado aí, né, do mata-mata na Copa Verde, goleou o Brasiliense, tem o jogo de volta na próxima quarta para avançar a semifinal. Está na terceira fase da Copa do Brasil, o técnico Luiz Fernando Iubel está invicto, né, ainda no seu comando, o Cuiabá vem invicto na temporada. E no Mato Grossense o Dourado fez 10 jogos, 6 vitórias, 4 empates, 21 gols marcados e 8 sofridos, né? O Cuiabá que se classificou direto para a semifinal. Então 9 jogos da primeira fase, mais um que foi o de ida contra o Luverdense. Já o Leque tem 12 jogos, né, passou ali pelo playoffs, né, contra o Nova Mutum. 6 vitórias, 3 empates e 3 derrotas. O Luverdense só perdeu 3, uma para o União e 2 para o Cuiabá. União que já está na final e o Cuiabá, né, que foi o segundo colocado da primeira fase, também tentando uma vaga na decisão. O Leque fez 18 gols e levou 12, né, no comando aí do Evaristo Pisa, que estreou no comando na equipe nessa temporada. Tá certo, aí um retrospecto, né, do que de Cuiabá e Luverdense, né, analisando aí pelo nosso querido Pedro Lima, vai ficar atentamente para comentar esse jogaço de futebol. Ontem estivemos em Rondonópolis e a torcida do União fez uma festa muito bonita, com chuva e tudo, né, colocaram mais de 5 mil pessoas ontem lá no Lutero Lopes. A bola vai rolar, o Eliniel toma ali as últimas providências, Joãozinho próxima bola, o Luverdense vem para tocar na bola, começa a festa do futebol. Eu aqui, você aí, juntos a partir de agora, vamos levar a emoção através da FMF TV. Já vem em velocidade ali o Vitinho, é muito rápido.
E aí já chega ali o Riquelme, talvez seja essa a alteração ali do Yubi, né? Coloca ali o... Daqui a pouquinho o Pedro Lima fala, o Riquelme, né? Tá de volta, entrou bem lá contra o Luverdense, tá de volta, ele tá fininho, Riquelme. Chegou, papai. Tá aí o Riquelme, tranquilo ali, ela vai ficar fácil até os pés ali do goleirão Walter. É mais ou menos isso, Pedro Lima? Ele tira aí o Ramon, né? E coloca aí o Riquelme de volta novamente. Ele que foi titular aí praticamente o ano inteiro de 2023. É, como a gente diz na boleiragem. Tava onde, né, Riquelme? Tava na seleção brasileira. Voltou, já se readaptou. Está de volta à titularidade. Eu acredito que seja assim uma estratégia, né, do Fernando Yubel. O Cuiabá tem essa pequena vantagem. O Ramon é um jogador de mais apoio, né, de mais habilidade, de ir mais para a linha de fundo. Enquanto o Riquelme tem mais força física, talvez pode deixar o jogo um pouco mais equilibrado, menos vulnerável aqui nesse setor. Então acredito aí que volta em boa hora o Riquelme na lateral do Cuiabá. Já sai jogando o Dourado, trabalha a jogada ali com o Derek Lacerda, recua mais atrás, busca ali a referência na direita. Checa toda ela ali, busca ali o Marlon. De Marlon pro Bruno Alves, com tranquilidade aí o camisa 34 da equipe do Dourado na tela da FMFTV. Ali esse é o Lucas Mineiro, Bruno Alves, domina bonito ali o Bruno Alves, ainda meio... Receoso já estica a jogada aqui com o Riquelme, aqui pela esquerda, olha o Isidro Pita, lá vem o paraguaio bom de bola, tenta ali rabiscar ali pelo lado, aqui pelo lado direito, na verdade pelo lado esquerdo, o Riquelme, domina ali o Riquelme, o Vitinho vem pra cima dele, chega até ao Lucas Mineiro, tricota, vai tricotando, vai trocando passes aí o time do Cuiabá, essa bola mais marota ali vai chegar até os pés ali do goleirão Walter, com tranquilidade ele para, pensa, analisa, dá uma analisada ali, pede pro árbitro da partida, me parece que tem um problema ali com a sua chuteira, né? Vai amarrar o cadarço da chuteira. É isso mesmo, né, Pedro Lima? Me ajuda aí, Walter. É isso mesmo ali, o cadarço desamarrado ali da chuteira do pé canhoto do Walter. Né, recebeu a bola, notou isso, já pede pro juizão paralisar. Enquanto isso, Evaristo Pisa já chama aqui o goleiro Samuel, dá uma orientação. O Yubel também ajusta alguma situação ali. E você vê que o Luverdense tenta marcar um pouco mais forte, né? Não deixar o Cuiabá ter tanta facilidade para sair jogando. Afinal, precisa reverter o placar. Isso mesmo. Pedro Lima já analisou. São os primeiros minutos. Chegamos à marca de 2 minutos. Aí Lucas Mineiro trabalha a jogada ali. Um grande abraço para você, internauta. Para você que vai conectando com a gente aí através da FMFTV. Olha o Isidro Pita. Aí Riquelme faz um 2 ali com o Daverson. Chega antes ali o zagueirão Eric, com tranquilidade, chega, dá um tapa nela, busca ali o bom ala Lázaro da equipe do time do Luverdense. Aí o Lucas Mineiro, cada vez mais ganhando ali, é força ali no meio de campo da equipe do Cuiabá. Estica a jogada ali com o Matheus Alexandre, aí o bom ala da equipe do Dourado, tem Fernando Sobral. Troca passes o time do Cuiabá ali no meio de campo, Lucas Mineiro, esse é Marlon. Aí ele vai atravessar toda essa jogada aqui pelo lado esquerdo aqui com o jogador Capita. Sobe ali, bonito Lázaro. Chega ali no Vitinho, que é rápido, é ligeiro. Entorta ali a jogada, chega ali o Lucas Fernandes. Estufa o peito ali o Bruno Alves. Com categoria, tenta ali fazer o passe, não consegue. Essa bola vai ficar ali com o time do Luverdense. Ali o Matheus Alexandre chegava para tentar ali a batida da bola. Ela acaba saindo, lateral pertence ao Dourado. Placar de 0-0. São os primeiros minutos dessa partida de futebol. Um grande abraço a você. Aí na cidade de Lucas do Rio Verde, nos acompanhando. Olha o Derek Lacerda, lá vem o Papalégua. Chega ali com tranquilidade ali o Eric. Erga a cabeça, tenta sair jogando ali com o jogador, na verdade ali o Diego Rosa. Recuperação ali do Fernando Sobral. Vem cruzamento, passa por todo mundo, Isidro Pita. Chega ali no Daverson, corre bastante ali o Fidelis. Estica a jogada aqui com o Vitinho. Aí olha o rabiscador Vitinho, ele vai pra cima. Gramado perfeito da Arena Pantanal, fica fácil pra prática do futebol. Você vai acompanhando o Campeonato Estadual Mato Grossense, edição 2024. Grande abraço à nossa querida Rondonópolis. União é muito bem, obrigado, né? Um abraço aí ao presidente Heidner, toda a sua comissão técnica da equipe do time do União. Nesse momento, olhando, observando, com certeza, acompanhando esse jogo de futebol, já para trazer aí algumas... Próximo adversário, né? Tá certo. Olhando os seus futuros adversários. A jogada entortada ali com o Gilson, chega antes ali a experiência dele. Marlon, sempre perfeito. Ali sair jogando, não consegue. Recuperação ali do Diego Rosa. Entorta de um lado, do outro, marcado de perto ali pelo Matheus Alexandre. Vai chegar ali com tranquilidade, faz um. Olha que passe ali. Vão trocando passes ali o time do Cuiabá. Chega o Walter, eu volto aqui não. Já estufou ela vai saindo lá do outro lado, lateral, pertence à equipe do Verdão do Norte, o Leque, que precisa mais do que nunca dessa vitória para tentar aí conseguir a sua classificação. Fidelis tenta entortar a jogada ali, ela vai chegar no Gilson. Ali a experiência, ali o Joãozinho. Olha o Gilson, já pisa dentro da grande área, vem cruzamento, aí Riquelme, bem ali o garoto do Prairinho. Esse é o Isidro Pita,
Vem ajudar aqui a marcação, sai em velocidade o paraguaio. O garoto do Paraguai, né? É, o garoto do Paraguai. Bom de bola, rapaz. Esse é o Lucas Fernandes. Aí o maestro, ó, que bola pro Fernandes. Ô, Sobral. Sobral tentou ali, mas foi muito forte, na verdade, né? Forçou demais ali, não deu pro Sobral. Só lateral pertence ao Luverdense. Alô, você que vai nos acompanhando, olha, deixa o seu like aí. Deixa o joinha, mande aí a sua mensagem. O Pedro Lima daqui a pouquinho vai ler aí. Diz da onde que tá falando, né? Dê a sua opinião. Muita gente conectado com a gente nessa tarde, finalzinho de tarde de domingo, aqui na Arena Pantanal, na nossa querida capital do Mato Grosso. Um abraço aí ao nosso diretor Lúcio Júnior. Chegou, hein? Tá por aqui já, tá ali olhando, observando, torcendo com certeza aí pro bom futebol do Mato Grosso. Ali uma casa falta. Cheia aqui na arquibancada virtual, hein, Lacerda? É. Muita gente, né, acompanhando já a transmissão. E trazendo umas informações, o Luverdense fez o último jogo agora contra o Cuiabá, né, no domingo passado lá no Passo das Emas. É, teve essas duas alterações na equipe, entrou o Cadu e o Alan Baldi no lugar do Matheus Santos e do Ian. Já o Cuiabá jogou com o time alternativo, né, lá em Taguatinga contra o Brasiliense, venceu por 4-1 na última quarta-feira. O Cuiabá que tem essas competições simultâneas, o leque focado somente aí na semifinal do Mato Grossense. Tá certo, ali o Daverson tentava partir em velocidade, acabou recebendo ali uma carga faltosa. Ali vai chegar até os pés ali do Lucas Fernandes, deixa pro Lucas. O Lucas Mineiro cada vez mais ganhando, acho que minutagem, né? Ganhando aí a confiança também do técnico Luiz Fernando Iubi, vai fazendo um bom campeonato, né, Pedro Lima? É, no ano passado o Lucas Mineiro, ele oscilou entre titular e reserva ali como segundo volante, né? Principalmente pela esquerda, jogava ali com o Antônio Oliveira. Esse ano teve que se adaptar à cabeça de área, né? Primeiro volante, faz ali essa contenção ali da zaga do Cuiabá. É, no início teve um pouquinho de dificuldade, mas vai se entendendo ali nessa posição que o Antônio Oliveira colocou ele e depois o Yubel deu a sequência. Tá certo. Uma curiosidade, rapaz. O Joãozinho, o artilheiro do campeonato, ainda não pegou na bola. Fique atento. Se pega, com certeza vem com perigo. Tá ali olhando. Ele tá sempre pisando ali na sua casa, né? A sua casa é a sua grande área ali, a grande área do Walter. Ele tá sempre por aí na área dos adversários. Joãozinho, artilheiro isolado, né? Oito gols, né? Fazendo uma campanha impecável, Joãozinho. E aí tem uma turma brigando ali pela vice-artilharia, né? Muita gente com cinco gols. Com cinco gols, né? É verdade. O misto tem o Guilherme. O Gijo, né, o Giovani, que até se machucou ontem. Machucou, né, saiu no fez muita do falta jogo. Ontem pro misto, hein? O Anderson Canhoto, né, que chegou ao seu quinto gol aqui no primeiro jogo contra o misto, né, da semifinal. Isso. E também o Isidro Pita. Além do Jean Roberto, da academia, que já foi eliminado, o misto ainda pode jogar a disputa de terceiro lugar, né, Lacerda? Caso o Luverdense não avance para a decisão, teremos aí a disputa de terceiro lugar entre Luverdense e misto para definir aí a outra vaga na Série D do ano que vem. Bem colocado por você. Ontem alguns internautas até nos mandavam, né, esse deixa, né? Mas como o Cuiabá tinha o jogo de hoje, eu acho que era bom a gente falar com certeza depois do jogo, né? E o misto, com certeza, se o Luverdense não conseguir, irá disputar aí a terceira vaga com a equipe do Luverdense. Agora o Luverdense chegando, aí fica complicado, né, Pedro Lima? Não, exatamente. Aí o Luverdense passando para a final garante essa outra vaga para a Série D, né? A Federação Mato Grossense de Futebol destinou aí duas vagas da Série D para os finalistas e duas vagas na Copa do Brasil. Mas como o Cuiabá já tem vaga, né, em Brasileirão, se ele for para a final, aí sobra uma vaga para a Série D para o terceiro colocado e essa disputa vai ser dentro de campo, Lacerda, no novo regulamento. Jogos de ida e volta. Que legal, tá aí as informações precisas dele, Pedro Lima, garoto do Olhar Esportivo, hoje comentando aqui através da FMFTV. Um abraço mais uma vez aí a todos os nossos internautas, a galera que vai nos acompanhando em toda a Baixada Cuiabana, ligado aí através da FMFTV. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol, nessa visão futurística aí, de todo o staff, né, de toda a diretoria da federação, em levar até você as emoções do Campeonato do Mato Grosso. Um abraço mais uma vez a todos os nossos redatores de jornais, de sites, aí olhando, observando para escrever a história desse jogaço de futebol. Vale vaga para a grande decisão do Campeonato Mato Grossense de 2024. Campeonato esse que, para mim, melhor dos últimos tempos. Olha o Luverdense ali, me parece que já vem ali com a primeira alteração, Pedro Lima. Me ajuda aí, Pedro Lima. Ali um atleta do Luverdense ali sentiu, né? Eu não sei se é o Eric, só confirmar aqui se é o zagueiro Eric, mas o Evaristo Pisa já imediatamente convoca ali o Otávio, camisa 13, para entrar na partida.
E também entra em campo o Carro Maca, né? Aí do Cuiabá, rapidamente já para retirar o zagueiro aí do Luverdense, que coloca a mão ali no músculo, o adutor da coxa direita, né? Vai subir ali na maca para deixar o campo, e o Otávio vem aí. Eu acredito que seja o Eric, viu, Lacerda? Daqui a pouco a gente confirma. É, a longa distância me parece que ali o zagueirão Eric, né? Colocou ali a mão ali na coxa, né? Eu acho que não dá mais. Tanto é que o Otávio já tá prontinho aqui para entrar, né? E vai ser ele mesmo, né? Tá aí o Eric, vai sair para a entrada do 13, Otávio. Isso mesmo, Lacerda, já subiu a plaquinha ali. O Otávio vai pro jogo, enquanto o Eric, camisa 3, deixa a partida. Ele dispensou a maca. A maca aí, a colheitadeira, que fez o maior sucesso, né? Em todo o Brasil aí, quando entra em campo aí a nossa colheitadeira aqui da Arena Pantanal. É, tirando aí os jogadores contra o Diz. Otávio, portanto, camisa 13, vem ali para compor ali o sistema defensivo da equipe do time do Luverdense. Enquanto isso, tem uma falta aqui, vem ali o jogador Bruno Alves para fazer a cobrança. Tenta ali a passada pro Isidro Pita, na recuperação chega ali com Fidelis. Trabalha ali o camisa número 8 da equipe do time do Verdão do Norte. Esse é Vitinho. Rabiscador, Vitinho. Pequenininho, mas é muito. Olha só, Joãozinho. Mas ali já entrava impedimento. Levantou o bastão aqui, a bandeira levantada, e aí complementado ali pelo árbitro da partida, o senhor Eliniel. Pra cá continua tudo igual aqui na Arena Pantanal. 0-0. 0 pra lá, 0 pra cá. Chegamos na marca de 11 minutos. Primeiro jogo, a equipe do Cuiabá venceu por 1-0. Um gol contra, né? Estivemos lá no último domingo, né, Pedro Lima? Aliás, fomos muito bem recebidos lá por toda a diretoria do time do Luverdense, no qual a gente quer abraçar carinhosamente aí a todos os nossos amigos lá da cidade de Lucas do Rio Verde. Alô você, Pedro. Lacerda, aí foi um jogo bem equilibrado, né? De muita marcação, muita força. O Luverdense até tomou umas iniciativas a mais que o Cuiabá. E o Cuiabá conseguiu um gol, né? Num lançamento do Sobral. O Cleison tinha entrado no jogo, fez uma movimentação. A zaga do Leque fez o gol contra ali já no segundo tempo. E saiu com a derrota, mas um placar justo lá seria um empate, hein? Verdade. Aqui Lucas Fernandes. Olha essa bola levantada, sobe com todo mundo ali. O Eliniel estava muito próximo ali, gesticula bastante, manda que segue o lance. Lá vem ali o Joãozinho, que vai atormentando ali, literalmente, o Fernando Sobral. O Fernando Sobral está de cabelo diferente, hein, Sobral? Chegou, Sobral. É, um abraço aí ao cabeleireiro aí do time do Cuiabá, aí o Moia. É o cara ali do San Isabel que corta aí a cabeleira dos nossos craques do Dourado. Aí chegando ali o Fidelis. Um abraço aí a rapaziada da Confla, distribuidora de bebidas, também ligado com a gente. Obrigado aí a dona Lucicreia, o Cleison, todo mundo acompanhando a gente nesta tarde de domingo. Levantamento, vai chegar Riquelme, chega de cabeça, é um toque nela, vem ali no jogador Daverson. Fidelis chega novamente ali, tentava ali o Vitinho, não deu. Essa bola vai até os braços ali do Luiz Fernando Yubi, o técnico da equipe do time do Cuiabá. Muita gente perguntando, né? Muita gente já especulando aí quem será o novo treinador da equipe do Cuiabá, mas até agora o Fernando Yubi vai fazendo um belíssimo campeonato, vai fazendo um bom trabalho dentro da equipe do Dourado, ele que é funcionário do clube, né? E vai com certeza fazendo um belíssimo trabalho. Esse é Matheus Alexandre, Derek Lacerda. Você vai acompanhando toda essa festa linda, bonita do futebol. Olha a prenúncio de chuva. Olha o Papalégua. Vem em velocidade. Já entorta a jogada pelo lado direito. Matheus Alexandre. Fernando Sobral. Gira toda a jogada. Vem novamente ali com o Matheus Alexandre. Esse é Lucas Mineiro. Para, pensa, analisa. Quarta-feira o Dourado tem compromisso também pela Copa Verde. A jogada lá com o Derek Lacerda. Lá vem o camisa número 22 da equipe do time do Dourado. Passa o pé sobre a bola, faz o giro, Fernando Sobral, uma jogada ali, treinada ali, Fernando Sobral agora sim vem pro cruzamento, vai subir ali o Daverson, antes chega ali o Otávio, chega ali para cortar ali mais uma, Riquelme dá um tapa nela, busca ali a jogada com o jogador que é Isidro Pita, ela vem novamente no Riquelme, desta feita ele busca ali o jogador Bruno Alves, começa tudo de novo, ali Marlon, bem ofensivamente o Dourado tenta marcar o seu primeiro gol, lá vem ali o Fernando Sobral bem aberto lá pela direita. Aí ele dá uma rabiscada na bola, para, pensa ali, dá uma de três dedos, chega antes ali o camisa 4, o Cadu, para fazer o quarto, ela vai chegar ali novamente no Marlon. Na referência, ele joga aí e recua essa bola até o Walter, goleirão da equipe do Cuiabá. Para cá de 0-0, você vai acompanhando o campeonato mato-grossense, chegamos na marca de 14 minutos. Olha o Derek Lacerda, tenta ali pôr velocidade, vai fazer um golaço, Sobral, gol!
Mirandão. Na marca de 15 minutos, um lançamento em profundidade. Aí o Papalégua gosta dessa bola. Ele vem ali a toda, engatou uma quinta. Dá um totozinho ali por baixo e aí na sequência o Fernando chega ali, o Fernando Sobral empurrou bola, rede e tudo mais. O Dourado chega ao seu primeiro gol. Ô Pedro Lima, me ajuda aí, você vai acompanhando no replay o gol do Derek Lacerda ou do Fernando Sobral? Me ajuda aí, Pedro Lima. É, com certeza, o Cuiabá estava inteiro no jogo, né, trabalhando essa posse de bola. Aí vem o lançamento do Bruno Alves, que passa ali nas costas da zaga do Luverdense. O Derek Lacerda, muito esperto, conseguiu antecipar o zagueiro ali do Leque e tirar o Samuel da jogada, né? Deixou a bola limpa ali na pequena área, quase entrando no gol, para o Fernando Sobral chegar como homem surpresa, né? Ser oportunista, de carrinho, fazer o primeiro gol do Cuiabá e dar uma tranquilidade maior para o Dourado encaminhar essa classificação para a grande decisão. Chegamos à marca de 16 minutos jogados desse primeiro tempo de jogo. Fernando Sobral, rapaz, chegou ali no banco de reserva, levou tapinha pra tudo quanto é lado, né, rapaz? Comemorando ali com a sua comissão técnica e os seus companheiros ali no banco de reserva. Olha o Isidro Pita, que velocidade vem Isidro Pita, tenta ali novamente o Derek Lacerda, que acabou caindo ali, chega antes. Esse é Juninho, vem ajudando no meio de campo, já rabisca a jogada toda ela lá do outro lado ali com o Diego Rosa. Vai tentando o Luverdense, perde por 1-0. Esse resultado não interessa nada aí ao time do Verdão do Norte. Fidelis, pede, recebe ali na meiuca. Gira a jogada novamente aqui com o zagueirão Otávio, que já entrou no jogo, já tá tranquilo ali, com tranquilidade. Ele vai tricotando essa bola. Esse é Lázaro. Fidelis, gira a jogada novamente aqui com o zagueirão Otávio. Pra cara de 1-0, vai vencendo o time do Cuiabá. Resultado justo, Pedro Lima? A princípio o Cuiabá começou melhor, né? Tá mais ligado na partida, o Luverdense um pouco de dificuldade ali no setor defensivo, né? Talvez essas trocas tiram um pouco o entrosamento, né? Duas trocas ali do lado esquerdo, já no time titular, a saída do Eric aí repentina, né? Lesionado já nesse primeiro tempo, acho que isso dificultou um pouco essa linha de quatro aí do Luverdense. E geralmente o jogador que desencanta, né? Que faz gol pela primeira vez, leva esses tapas aí, né, Lacerda? Mas o Sobral já tem 3 gols na temporada, né? Já marcou contra o Araguaia, contra o Porto Velho na Copa Verde e agora broca hoje aí diante do Luverdense. Legal, a torcida, a raça vai fazendo ali uma festa, né? Capitaneada ali pelo Carlão, ele vai coreografando, né, a galera do time do Cuiabá, a torcida aqui nesta tarde aqui na Arena Pantanal. Olha o Davidson, olha o gol! Mas ali já levantava o bastão do Bandeira. Marcado o impedimento ali do jogador da equipe do Luverdense. Vamos acompanhar aqui no replay. O cruzamento ali na jogada ali do Diego Rosa, ali na verdade o Fidelis, né? Cruzamento, toca ali no Davidson e aí aparece ali o Alan Baldi. E o árbitro marcou ali o impedimento do gol da equipe do Luverdense, meu caro Pedro Lima. 1-0 Dourado aqui na Arena Pantanal. Teve o cruzamento do Fidelis e aí o Davidson disputou a bola ali com o Cadu, né? E aí teve o desvio também do Cadu, por isso o jogador do Luverdense estava adiantado. Perfeito aí a colocação do Pedro Lima. Muita gente conectado com a gente nesta tarde de domingo, já praticamente finalzinho de tarde, começo de noite aqui na Arena Pantanal. Domingão, domingo de festa, domingo de futebol. Vale vaga para a grande final do Campeonato Mato Grossense. Por enquanto tá dando aí... União que tá só de camarote. Que campanha fez o time vermelho e branco colorado lá da cidade de Rondonópolis. Ontem casa cheia, tinha mais de 5 mil pessoas lá. O presidente Heider fez ali uma promoção de ingresso, muita gente lá, muita criança, uma festa com chuva e tudo, né? Uma festa linda, maravilhosa da torcida do Colorado lá ontem à tarde e conseguindo aí uma vitória frente à equipe do misto, o Alvinegro, que não conseguiu aí a sua classificação para a final do campeonato. Detalhe chega, informa pra gente, em nome da Federação Mato-Grossense de Futebol. Alô você, Pedro Lima. Aqui fora de campo, o Vitinho vai trocando os pneus, hein, Lacerda? Colocando o pneu de chuva ali agora. Tá certo. Veio pro pit stop ali, né, rapaz? Veio pro pit stop ali, trocando a chuteira, tirou a chuteira branca, colocou a chuteira laranja. Essa vai bonita, hein, Vitinho? Será que vai mudar, Vitinho? Quero ver, hein? Essa colocar bonita, um nitro aí, um teleguiado nessa chuteira aí pra tentar virar esse placar. Gostei, Pedro Lima, tá diferente ali o Vitinho, né? Boa sorte pra você, Vitinho. 1-0 vai vencendo o Cuiabá. Você vai acompanhando todas as emoções dessa festa linda, bonita, que é o futebol do Mato Grosso.
um grande campeonato mato-grossense de 2024. Recebe aqui na direita aqui o jogador Lázaro. Aí ele dá uma brecada, dá uma pincelada na bola, busca ali o Fidelis, de Fidelis ali pro Diego Rosa. A marcação do Sobral ali pra cima dele, o Diego Rosa dá uma limpada, limpa o para-brisa, gira novamente com o Vitinho. Parte pra cima do Riquelme, olha o Vitinho, vem cruzamento, mas tava ali firme, forte ali. É pra fazer a cobertura, o camisa 34 ali, o Bruno Alves, que também vem fazendo um bom campeonato mato-grossense, diga-se de passagem. Pedro Lima, escanteio, vem Fidelis na bola. É, a zaga do Cuiabá tá recheada, né? Tem o Marlon, Bruno Alves, jogo passado foi o Alisson e o Imperiur lá contra o Brasiliense. Quatro jogadores aí que tem totais condições, né, de disputar uma Série A do Brasileiro. Concordo com você, Fidelis, toma posicionamento Luverdense, um time de camisa pesada, time de camisa que enverga, varal, vai pra cima. A torcida lá em Lucas do Rio Verde, com certeza, nos acompanhando através da FMF TV, tá aí atentamente aí, acreditando de repente no gol de empate e de repente numa virada. Essa é a torcida do time do Luverdense. Aí Juninho tenta achar espaço ali com Gilson, faz um dois, chega ali a categoria sempre dele. Com tranquilidade o Marlon, essa bola volta, Vitinho gira a jogada com Lázaro. O Lázaro vem para fazer o levantamento, ela toca ali no Derek Lacerda. Paga geral ali pro Riquelme, pede para que possa ajustar mais ali a defesa, mas com tranquilidade agora sim. Riquelme chega ali, passa à frente, o Lázaro vem para cima dele, dá uma na verdade ali uma trombada os dois, né? Caiu um de um lado, outro do outro, mas tá tudo ok. Pra cá de 1-0, na marca de 21 minutos, muita gente conectado com a gente. Dá uma passada aí, Pedro Lima, dá um recado aí com a galera. Bastante gente, agradecer aqui a audiência do Rogério Martins, né, que está em Novo Progresso, lá no Pará, torcendo para o União e hoje torcendo para o Dourado, que é uma reedição das últimas duas finais, né, o que pode ser a terceira final consecutiva aí, e é o que está encaminhando, né, Colorado e Dourado. Também o José Viana, a Carmen, o Elias Souza, Marcelo Alves, Elivelton. Elivelton está torcendo para o Cuiabá lá de Sapezal, mandou um forte abraço aqui para você, Lacerda. Um abraço aí, Elivelton, toda a rapaziada lá na nossa querida Sapezal. Alô você, Pedro Lima. Vem com mais gente aí, Pedro Lima. Tem mais gente, o Vitor de Campos mandou um boa tarde, está lá em Santa Cruz de la Serra, na Bolívia, junto com o Dourado e também a família Abraão, né? Sempre na nossa audiência, a Bia, a Raquel, todo mundo acompanhando a FMF TV, esse jogão aí, ansioso para ver quem vai disputar o título do estadual desse ano. Um abraço aí a toda a família Abraão, sobe de cabeça ali, na verdade o Gilson tenta chegar, Joãozinho, ainda meio escondido no jogo, mas é sempre o Joãozinho. Olha o Vitinho, rabiscou de um lado para lá, para cá, tenta Juninho aqui pelo lado direito, essa bola vai chegar até o Fidelis e vem cruzamento, ele entorta a jogada totalmente lá do outro lado, não consegue ninguém, vai ficar fácil ali pro Matheus Alexandre, fica com ela. Dá uma brecada ali, dá uma segurada no jogo, tenta sair jogando, já sai jogando com o Lucas Mineiro. Aí o Lucas Mineiro busca ali o Fernando Sobral. De primeiro ele tenta, chega Gilson, intercepta, fica com ela, Juninho. O Luverdense um pouco mais adiantado, adianta um pouco mais as suas linhas. Não tem outra alternativa, tem que tentar aí o gol. Chega ali com o Diego Rosa, faz um dois ali com o jogador que é Alan Baldi. Chega também ali o Juninho, agora sim, vem cruzamento, Gilson. Na verdade entorta a jogada ali com o Gilson, dá uma brecada. Gira a jogada com o jogador que é Fidelis. Com tranquilidade, busca ali a referência sempre do Diego Rosa. Faz um dois com o Juninho. Olha na tabelinha ali, fala, tricotando ali o time do Luverdense. Esse é o Fidelis. A jogada aqui com o jogador, na verdade, aqui Otávio. Aí o Cadu, e aí o Cadu acabou chutando essa bola. Vai ficar fácil, até os braços ali com as luvas do goleirão Walter, que vem ali para fazer a reposição. O Dourado bem no jogo, né, Pedro Lima? Venceu o primeiro e vai vencendo aí com tranquilidade na marca de 24 minutos. Sim, o Cuiabá tá com tranquilidade para jogar a partida, né? Tem a vantagem aí já de 2 gols, um time bem inteiro e vem pro ataque. Olha o Cuiabá novamente, busca a jogada ali com o Fernando Sobral. O Fernando Sobral sempre caindo lá pelo lado direito. Esse é o Lucas Fernandes. Fernando Sobral tricota ali no meio de campo a equipe do time do Cuiabá. Vai buscar referência aqui com o jogador Lucas Mineiro, sempre se apresentando ali no meio de campo. Ele manda aqui, vai para cima. Esse é o Bruno Alves. Esse é Daverson, lançamento tentando buscar Riquelme, se pegar vai ficar na boa, olha o Riquelme, ele vem pro cruzamento, tentava ali, chega antes, intercepta ali o jogador da equipe do time do Luverdense, mas a arbitragem já havia impugnado, dizendo que essa bola acabou saindo pra cara de 1-0, 24, estamos chegando na marca de 25. Federação Mato-Grossense de Futebol, sempre numa nova era, né? Administração aí do nosso presidente Aaron Dresch.
Um abraço aí ao Carlinhos Boca de Cantor, rapaz, tá ligado com a gente, obrigado pela audiência aí no nosso querido bairro Dom Aquino, um dos grandes sonoplastas, né? Ele primeiro falava sonoplasta, né? Agora é DJ, né? Alô, Boca de Cantor, grande Carlinhos, ele que é mistense, tá de cabeça inchada, né? Tava torcendo pro Alvinegro ontem, não deu, né, Carlinhos? É, vida que segue, cara, ali uma falta pertence à equipe do Luverdense. Detalhe. Opa, chega mais, Pedro Lima, me ajuda aí, cara. Merecida essa classificação do União para decisão, né? Foram 3 jogos contra o Misto, conseguiu vencer os 3, por exemplo, 100% de aproveitamento no Lutero Lopes, casa cheia, hein? Hoje aqui a gente tem cerca de 1.600 a 2.000 torcedores aqui do lado oeste, talvez esteja chegando mais torcedor nesse fim de tarde, mas no Lutero Lopes ontem recorde de público, né? Acima de 5 mil torcedores, o Luverdense tem a maior média, né? A princípio, pode ter mais um jogo dentro de casa, né, na disputa do terceiro lugar ou na decisão, vai ter, né, o Luverdense vai ter mais um jogo dentro de casa, ou vai disputar o terceiro lugar ou vai disputar a final. Mas o detalhe que eu queria trazer realmente, Lacerda, é que a decisão, de qualquer forma, independente do adversário do Colorado, vai ser em Rondonópolis, lá no Lutero Lopes, diferente dos últimos anos. Verdade, bem posicionado por você, bem colocado, é isso mesmo, né? O time do União com essa campanha impecável aí e a torcida, né, apaixonada do time do União. Vai lá, Pedro Lima. E o União chegou na final em 2022 e 2023, decidiu aqui com Cuiabá, né, na Arena Pantanal, e a última vez que tinha chegado na final foi em 2020 contra o Nova Mutum, a decisão foi no Lutero, mas o Mutum venceu. Verdade, e Matheus Alexandre já pisa ali firme e forte ali para tentar o cruzamento, ele faz um rodopio, marcado de perto ali pelo Cadu, pede ali a presença de algum companheiro, ele gira a jogada com o Fernando Sobral. O Fernando Sobral, o autor do primeiro gol, chegou de carrinho, né, raspou ali o calção ali no gramado, no tapete verde aqui da Arena Pantanal e fez o gol. A jogada ali com o Bruno Alves, olha o Bruno Alves, mandou um petardo, que golaço! Golaço! Bruno Alves! Num gol antológico aqui na Arena Pantanal, de fora da área. Ele pega de primeira, joga ali no ângulo do goleirão Samuel, que nada pôde fazer. Bruno Alves, que golaço, cara! Que golaço, Bruno Alves! Se Picasso fosse vivo, voltaria, Pedro Lima, para pintar essa obra de arte. Que pancada! Que tomaroque! Uma pancada do Bruno Alves fazendo o segundo gol do time do Cuiabá. E colocando com certeza aí o Douradão para chegar na grande decisão contra a equipe do União. Me ajuda aí, Pedro Lima! Estilo Cristiano Ronaldo, hein? Essa foi teleguiada do Bruno Alves, carregou ali na meiuca, conseguiu um drible. E aí um chutaço que caiu ali por cima do Samuel. Que golaço do Bruno Alves. Essa vai ser para a entrada do DVD atualizado, né, do zagueiro, que já é muito experiente. E ficou muito feliz também com esse gol. Realmente um gol para entrar aí para um dos mais bonitos aí do campeonato mato-grossense. Alá CR7, o zagueirão aí do Cuiabá. Que golaço! Me ajuda aí, Bruno Alves, 2-0. Chegamos à marca de 28 minutos jogados desse primeiro tempo de jogo. E Pedro Lima, complica a situação do Luverdense. Me ajuda aí, Pedro Lima. Dificulta muito, né, Lacerda? O Luverdense já tinha uma missão muito difícil hoje, que é derrubar uma invencibilidade do Cuiabá de 33 jogos no Campeonato Mato Grossense e de muitas curiosidades, né? A última derrota do Cuiabá, inclusive, foi contra o Luverdense no ano passado, no dia 29 de janeiro de 2022, perdão, do ano retrasado, né? Então o Cuiabá conseguiu, né, o título invicto no ano passado e o último revés foi lá no Passo das Emas contra o Luverdense. Já são 33 jogos aí sem perder em partidas válidas pelo campeonato estadual. E aí o Luverdense precisava ganhar hoje, né, por um gol de diferença para levar para os pênaltis. O Cuiabá vai e faz 2-0 e complica totalmente a vida do Verdão do Norte. Situação semelhante do jogo de ontem, né? O União ganhou todas dentro de casa, tá com a invencibilidade aí também no Campeonato Mato Grossense e o Misto tinha que fazer isso, ganhar para levar para os pênaltis. O União foi lá e venceu novamente, então meio que justa aí a classificação para a final e o Cuiabá também encaminhando a sua. Tá certo, palavras sábias de Pedro Lima, ali uma falta do Deverson para cima do Vitinho que partiu em velocidade. Vai se ajeitando ali o Fidelis, toma posicionamento, ele toma 1, 2, 3, 4 passos da bola.
Você vai acompanhando ao vivaço através da FMFTV, diretamente aqui da Arena Pantanal, palco de Copa do Mundo, já é noite de domingo. E aí o Fidelis toma posicionamento, levantamento, sobe ali os grãos. Olha o Deverson, estava lá para ajudar o sistema defensivo. O Riquelme vai sobrar ali para o Fernando Sobral. Olha o Fernando Sobral, vinha o Fidelis acabou ali. É, e vai pintar cartão amarelo, hein? Vai pintar cartão amarelo ali para o Fidelis, estava muito próximo. O Fernando Sobral vinha em direção ao gol. O Fidelis acaba cometendo ali, deu um gogó, né, rapaz, né? Um gancho ali, na verdade, no Sobral, que fica caído e recebe aí o cartão amarelo, camisa 8 da equipe do Verdão do Norte, o Leque. Alô você, Pedro Lima. É uma jogada perigosa ali do Fidelis, né? Levantou o braço no pescoço do Fernando Sobral, que vinha por contra-ataque. O Eleniel aplica cartão amarelo pro camisa 8. E aí alguns jogadores do Luverdense reclamam de não ter aplicado o cartão aqui na falta, né? Cometida pelo Cuiabá. Tá certo, a falta ali, o Fernando Sobral já vai se levantando. Opa, chega aí, informa pra gente, em nome da Federação Mato-Grossense de Futebol. Deram tapas na cabeça ali do Bruno Alves? Ou a marcação é só com o Sobral? Porque não, o Bruno Alves deram tapa, levou tapinha, levou tapinha também, rapaz. Deve ser o combinado aí, né? Quem fazer gol hoje leva tapinha, né? E aí, legal isso. O Bruno Alves também chega ao terceiro gol dele na temporada 2024. Fez contra o Luverdense, foi o primeiro gol dele com a camisa do Cuiabá. Lá na primeira fase, e também fez um gol contra o Misto lá no Dutrinha, né? Naquele jogo no Dutrinha. Então, Sobral com 3 gols e o Bruno Alves também. Olha, Riquelme, que jogada bonita! Já pede dentro. Riquelme! A jogada desenhada ali, o Deverson serviu novamente, mas aí acabou pegando mal na bola. Vitinho vem em velocidade, 31 minutos jogados, Bruno Alves joga sério, bom jogador Bruno Alves, viu, Pedro Lima? Muito bom, vai ganhando com muito certeza, experiente, né? Vai ganhando cada vez mais confiança, já fez um belíssimo campeonato ano passado e tá aí com certeza pra, né, fazer um grande campeonato em 2024, principalmente aí com o calendário cheio do Cuiabá esse ano. Os últimos 7 anos da carreira do Bruno Alves foram no São Paulo e no Grêmio, né? Jogando aí grandes competições, né? Campeonatos internacionais, campeonato brasileiro. Então, um jogador muito experiente que assumiu esse desafio, né? De defender o Cuiabá. É um time jovem, em ascensão, que está se firmando, né? Na primeira divisão do brasileiro. Então, não é fácil, né, você bancar o Alain Imperiur, né? Alain Imperiur tem 3 temporadas aí na titularidade do Cuiabá. Jogou muito lá contra o Brasiliense, né? Verdade, ia falar isso. Deu assistência, sabe sair jogando, um zagueiro canhoto, que é interessante pro elenco. E o Bruno Alves se firmou aí do lado do Marlon ali na zaga titular. Legal, isso é importante, né? Quanto mais jogadores ganhando força, vontade, isso é importante. O Pita saía em velocidade e não deu pra ele. 32 minutos, primeiro tempo de jogo. Você vai acompanhando o Campeonato Mato Grossense 2024. Vale vaga pra grande decisão do Campeonato Mato Grossense. União tá só de camarote. Falar em União, um grande abraço aí a toda a diretoria, né, jogadores, nesse momento olhando, observando aí os seus futuros adversários, também nos acompanhando. Obrigado pela audiência. E ontem tivemos um abraço aí ao nosso querido Luciano Feitosa, tava ali ontem, feliz da vida. Um abraço aí ao nosso grande Sebastião Castilho, fera do rádio. Ontem nós fomos curtindo aí a rádio, curtindo aí o esporte lá, dos nossos amigos lá da cidade de Rondonópolis. Esse é Fidelis. Um abraço aí a toda a crônica esportiva aí, que fomenta o futebol aí da nossa querida Rondonópolis, a rainha do algodão. Ali de um lado do outro vem Gilson. Tenta ali, na verdade, é o Alan Baldi, né? O Alan Baldi chega ali, marcado de perto ali pelo Derek Lacerda, tenta ali o passe, o Alan Baldi vai levando. Lá vem Luverdense, lá vem Verdão do Norte. Tenta ali com o Vitinho. Olha o Riquelme, rapaz, jogando sério o Riquelme, rapaz. Quer voltar, né, Riquelme? Quer voltar ali pra sua posição, voltando. E eu acho que essa é do Iubi hoje, colocando o Riquelme, eu acho que é até pra tentar anular. E o Vitinho, é isso mesmo, Pedro Lima? Aumenta o poder de marcação, né? O Riquelme é um jogador de mais força física que o Ramon, como eu disse ali no começo da transmissão. Então, um jogo que você já tem uma pequena vantagem, o Riquelme já pegou a titularidade lá contra o Brasiliense, né, no time alternativo. Então, vem ganhando mais esse ritmo aí com o Jubel no comando. Lá vem ali o Derek Lacerda, pra lá, pra cá, tenta ali a jogada ali com o Isidro Pita, acabou não se entendendo, sai jogando ali com o zagueirão da equipe do time do Luverdense. A jogada esticada aqui pela direita, esse é o Lázaro. Trabalha ali o bom ala Lázaro, chega ali Juninho, trabalha a jogada ali novamente com o Lázaro, marcado de perto ali pelo Lucas Fernandes. Sobe de cabeça mais uma vez ali o Bruno Alves, Fernando Sobral, Lucas Fernandes. O árbitro está dizendo que, na verdade ele para o jogo até para atender, né, o jogador lá do outro lado, o jogador da equipe do time
do Luverdense, a longa distância, me parece ali o Diego Rosa, que acabou ali contundindo inteligentemente o árbitro, para até porque a integridade física do atleta, e mais importante, jogadores aproveitam para tomar aquela água, bater um papo ali com o Yubi, do Yubio, e tá tudo ok, né? Vamos torcer que nada aconteça aí, o bom jogador Diego Rosa da equipe do Luverdense. Enquanto isso, Pedro Lima chega aí com muita, olha, tá verde aí o celular do Pedro Lima, e também aí os nossos internautas aí, conectado com a gente nesta tarde, já noite de domingo. Bastante gente aqui, Lacerda, já passamos aí de 1000 likes, né? Quase 15 mil aparelhos aí conectados na FMF TV para esse jogo. A gente pede para que o nosso internauta deixe o joinha, se inscreva no canal. Estamos chegando a 20 mil inscritos na FMF TV. E a gente vai dar uma passada aqui no chat, pessoal, lá em Campo Grande, Mato Grosso do Mato Sul. Mato Grosso do Sul. Junto com o Gilson, tá aí. Torcendo aí pro Gilson do Luverdense. O Flávio Abreu também participando aqui com a gente. Xande Barbosa, o Guilherme Santos, o Mário Tolentino perguntando como fica o terceiro lugar, né? E aí o Jorge Evangelista também, nosso parceiro, já respondeu aqui, o terceiro lugar, que se o Cuiabá avançar a decisão vai ser disputado entre Luverdense e Misto, né? Primeiro jogo aqui na capital, segundo jogo no Passo das Emas. A federação divulgará amanhã. E se isso acontecer, né? Se realmente o Luverdense for desclassificado hoje. Temos que esperar até o fim do jogo, né, Lacerda? Apesar dessa boa vantagem do Cuiabá. Também o Vanley Amâncio participando com a gente. Muita gente no interior, né? Em Alta Floresta, Rosário Oeste, Jangada. Muita gente lá de Lucas do Rio Verde, Sorriso, Comodoro. Pessoal ligado na FMF TV curtindo esse jogão. A gente agradece. Vê aí o Campeonato Mato Grossense da segunda divisão com 12 agremiações aí. Um abraço aí a galera também do time do Ação Santo Antônio. Um abraço ao presidente João Benedito. Tá sempre atento aí, olhando, observando também os jogos do Campeonato Mato Grossense. Olha o Vitinho. Que velocidade, Vitinho. Engatou uma quinta, partiu ali. Riquelme chegou ali pra tentar ali o corte, não deu. Ele para, dá uma prendida, busca ali o jogador que é Fidelis. Entorta a jogada aqui pela direita. Esse é o jogador Lázaro. Tentava ali novamente ali o Fidelis, mas ali o Bruno Alves. Que partida faz o Bruno Alves, depois do golaço, hein, Bruno Alves? Bem no jogo, e já tem jogador ali do Cuiabá que parece que não dá. Ali o camisa número 10 vai pro jogo. Exatamente, Lacerda. É o Maxi? Isso mesmo, o Max, camisa 10, vai pro jogo, sai o Lucas Fernandes com a 18. Rapaz, provavelmente sentiu algum desconforto aí o Lucas Fernandes. Aí o Gilson vem ali, o Deverson chega, não precisa nada disso, Gilson. Para com isso. Ali... tranquilidade, vai saindo ali o Lucas Fernandes, que deve ter sentido, né? E aí o Maxi vai pro jogo ali, o camisa 10 da equipe do time do Cuiabá. Pra cara de 2-0, ali tem um lateral, pertence à equipe do Verdão do Norte, Juninho. Esse é o Lázaro, entra ali pra cima do Riquelme, gira a jogada aqui com o Otávio. Otávio já dá um tapa nela, busca ali o Cadu. Cadu vai girar toda a jogada lá pelo lado esquerdo ali com Alan Baldi. Novamente ali o Cadu. E o Maxi entrou numa velocidade, que é jogo, Fidelis. Tenta recuar essa bola, o Deverson vem pra cima, vai chegar ali o Samuel. E aí do jeito que chegou, bateu na bola, vai sobrar ali pro Marlon na dividida ali com o Joãozinho. Ela chega até o Fernando Sobral. Na passada ali, houve um choque, mas o árbitro manda que segue o lance. Olha o Vitinho, já pisa dentro da grande área. Vem pro chute cruzado, ela passa ali na frente do Walter. Chegou o time do Leque aí, meu caro Pedro Lima. Boa chegada aí pela direita, um passe ali inteligente do Joãozinho. O Vitinho viu que não tinha ninguém dentro da área, finalização ali sem ângulo. Ela passou pelo Walter, mas passou pelo gol também. Foi para fora. E o Luverdense precisa dessa reação imediata, né? Precisa urgentemente diminuir o placar, tentar nesse primeiro tempo ainda, para seguir com esperança aí de conseguir uma classificação. O torcedor é bastante focado, principalmente aí nessa decisão porque conhecer o terceiro colocado, né? A importância, né, dessa terceira colocação. Para os times de futebol, calendário, gente, né? Vem aí a Série D, além disso, muita grana, né? Além disso, também uma ajuda de custo aí do governo do estado de Mato Grosso. Importante, né? O terceiro colocado hoje no Campeonato Mato Grossense. Segura, porque já Pedro Lima explica para vocês. Isidro Pita, esse é o Max. Com vontade o Max, aí o camisa 10, tenta Isidro Pita, pisa dentro da grande área, aí ele vem tentando o cruzamento, chega ali pra interceptar, ela volta ali no Fidelis, o Max insiste, chega ali Otávio, volta no Juninho, agora sim Pedro Lima, explica pra gente aí Pedro Lima, em nome da Federação Mato Grossense de Futebol.
Hoje o clube já tem uma receita, né? Já tem um incentivo para jogar a Série D, coisa que não tinha no passado, hein, Lacerda? Você vê como que é, né? Hoje o governo do estado, com o programa Série A, desenvolvido recentemente na gestão do governo do estado de Mato Grosso, disponibiliza aí R$1 milhão para o time que está na Série B. Uma boa grana, hein, Pedro? Aqui do estado de Mato Grosso. Na verdade, seria para quem estivesse na Série B, de bola, né, ou C de casa. Mas como a gente não tem, né, time nessas divisões, sobra para os times que estão na Série D. Nesse caso, em 2024, teremos União e Misto, né, já classificados para a Série D nessa temporada. E aí, o União já garantiu sua vaga na Série D do ano que vem. Isso se não vier um acesso, né, que a gente torce muito por um acesso para a Série C. Tomara. E o Luverdense, que não está no calendário nacional há algum tempo, né? O Luverdense também quer muito essa vaga. O objetivo do Luverdense é essa vaga na Série D do ano que vem. O Misto tem a vaga garantida para esse ano também, né? Vai tentar um acesso, mas não é nada mal, né, você garantir um calendário para o ano que vem. E a CBF também passou a disponibilizar R$400 mil, né, para as equipes que disputam a primeira fase do Campeonato Brasileiro da Série D. Então você já começa com um dinheirinho ali, né, Lacerda? Além da Copa do Brasil, que também dá uma boa grana, quer dizer, os times que chegar aí, com certeza, aí mais de R$2 milhões de reais. É uma grana boa aí para começar o ano, com certeza, e ajudar os times de futebol. Mandar um beijo, um abraço especial aqui para nossa Camila Ribeiro. Alô, Camila. Tá na área. Fala comigo, Camila. Se derrubar é pênalti. Obrigado pela audiência. A todos da CBN Cuiabá 95.9. Guima, Pedro Panocchi, Thaís Assunção, todo mundo aí na audiência da FMF-TV, da CBN Cuiabá, acompanhando essa semifinal. Grande abraço aí a toda a bancada CBN. Estamos retransmitindo também aí o som da FMF-TV através da CBN Cuiabá 95.9. Olha que jogada do Isidro Pita. Olha o Max, já pisa dentro da grande área, tentou ali, pode pintar ali o Derek Lacerda pra lá, pra cá, tenta ali o Davidson, faz um dois. Ô, Davidson, a torcida ficou chateada com você, rapaz. Essa bola tem que ser batida pro gol. Aí o Diego Rosa tentou ali um drible ali defeito, acaba recebendo a carga faltosa. Essa bola tem que chutar. Me ajuda aí, Pedro Lima. A torcida gosta de ver gol do Davidson, né? E essa aí era pra ele finalizar. Mas o Davidson esse ano, ele tá muito garçom, né? A bola chega, ele quer servir o companheiro, quer tocar. Numa dessa tem que chutar pro gol, Davinho. Tem que blocar. Fala em Davinho, um abraço aí ao seu João, rapaz. Deve estar triste, né? Morador lá do nosso querido bairro São João del Rei, tá nos acompanhando. Ele que é apaixonado pelo Davinho. Torcedor do Misto, mas gosta do Davinho, rapaz, né? Grande abraço, seu João. Ele que trabalha aí na nossa co-irmã, a TV Record, né? Eu tô achando que tem que voltar o Assis, rapaz. O Assis que é o pé quente. Aí Riquelme chega pra fazer ali o corte. Brincadeiras à parte, seu João, ali uma falta. Chegou duro ali o Riquelme pra cima do Vitinho. Na marca de 42 minutos. Um resultado justo, Pedro Lima? Ah, resultado vai sendo justo, sim. O Cuiabá teve muita imposição nesse primeiro tempo, né? Tocando bola, tendo posse, chegando com um alto volume ali no campo de ataque. Seguro também, né, nessa transição defensiva, e agora estava na hora, né? Um cartãozinho amarelo ali para o Riquelme, chegou mais duro ali para cima do Vitinho, né, acertando ali o tornozelo do jogador do Luverdense, cartão amarelo para o menino Riquelme, lateral esquerdo, camisa 20 do Cuiabá. Um abraço aí a toda a galera da nossa Escolinha Flamengo, aqui na Cidade Alta, no Carumbé. Um abraço a todos os professores, vem aí, é uma das maiores competições aí pra garotada. Olha o Vitinho, mascado ali, vai sobrar pro Joãozinho, na cara do gol, o Walter sai, ele vem pra fazer o gol, pra fora, o Joãozinho tá sempre atento. Olha que jogada do Luverdense, parecia que não ia dar em nada, mas o Vitinho faz o facão, entra por trás e vai na cara do Walter. O Walter conseguiu abafar ali, o Vitinho acabou chutando pra fora, numa bonita jogada do time do Luverdense, na marca de 43. Chegou o time do Leque, Pedro Lima. O Joãozinho é muito rápido, né? Nesse facão parece até que tá impedido, mas não tá. Ele consegue sair ali da defesa rapidamente e na finalização do Vitinho, a finalização mascada, né, pro gol, acabou se tornando uma assistência pro Joãozinho. Walter ficou meio perdido ali, tentando fechar o ângulo do Joãozinho, que conseguiu, né, sair do goleiro, mas a finalização rasteira passou ali na pequena área e foi para fora. Luverdense agora recupera a posse, tenta, né, diminuir essa vantagem aí do Cuiabá. Um abraço aí a todos os nossos amigos aí da Escolinha Flamengo, já falei, os professores, né, um abraço aí a Dona Margarida,
Rapaziada tá ligado com a gente aí através do YouTube, através da FMFTV. Vem aí a Champions, né? É, a maior competição da garotada aí, a Champions League aí na Escolinha Flamengo. Sai jogando novamente ali o Gilson. Aí o capitão Gilson gira a jogada com o Fidelis. Teremos mais 3 minutos de acréscimo. Esse é o Joãozinho. Joãozinho vem buscar. Não chegou, né, Joãozinho? Vem buscar. Vem buscar ali o camisa número 9. O artilheiro do campeonato com 8 gols. Ali o Alan Baldi. Pede e recebe ali do Gilson. Vem cruzamento. Perfeito ali na sua colocação. Ali o Marlon chega para cortar mais uma. Ela vai chegar até o Gilson. Na experiência ele recua até o goleirão Samuel. E vem o Daverson. Vem tentando ali o gol, Daverson. Na tranquilidade busca ali o zagueirão Otávio. Já chegou o Pita também. Recua a jogada até o Lázaro. Vai tentando sair jogar aí o time, sair jogando o time do Luverdense. Esse é o Fidelis. A bola sempre passa por ele. Chega para interceptar ali o Derek Lacerda. Juninho fica com ela. O árbitro da marca ali uma falta. Tem pressa ali o time do Leque. Olha Vitinho. Rabiscador com as suas chuteiras laranjadas. Ele vai para cima ali do jogador Maxi. Gingou o corpo de um lado do outro, mas ali o Riquelme já chega por baixo quando o Lázaro já entrava em impedimento. Chegamos à marca de 45 minutos. Vamos até o nosso comentarista Pedro Lima. Resultado justo, Pedro Lima? Sim, resultado justo, Lacerda. Cuiabá veio concentrado para o jogo, tinha uma vantagem mais leve, né, do que o Luverdense. O Luverdense sentiu muito aí essas ausências na defesa, principalmente ali do lado esquerdo, que estava bem forte no jogo passado, né, com o Matheus Santos, que é um zagueiro que estava deslocado ali para lateral, conseguiu conter o ímpeto, né, do Cuiabá, não deixou o Cuiabá criar chances lá no Passo das Emas. Sinceramente, o Cuiabá não teve chance clara de gol, foi um gol contra lá, uma fatalidade, mas hoje já ficou um pouco mais vulnerável, né? E aí depois da saída do Eric, principalmente ainda quando estava 0-0, o Cuiabá achou uma brecha ali com o Derek Lacerda, depois um golaço do Bruno Alves, tá bem no jogo, né? Um bom dia para o Cuiabá, e aí vai construindo essa grande vitória no primeiro tempo. 2-0, vai vencendo o Dourado. Ali o Max chega, fica com ela, sai jogando, busca Fernando Sobral. O Cuiabá tricota ali no meio de campo, busca ali a jogada com o Lucas Mineiro. Toda ela lá pelo lado direito ali com o jogador, na verdade ali o Matheus Alexandre, Fernando Sobral. Aí o camisa 8-8 da equipe do Dourado gira de um lado do outro, busca ali a passada do Lucas Mineiro. Esse é o Max, entrou ali na meiuca, gira a jogada com o Riquelme, faz um 2 aqui com o Isidro Pita. Olha o Paraguai, tenta de calcanhar, chega Vitinho. O jogo já chega aí aos 47 minutos. Vamos até 48. Informação. Opa, vamos lá. Em nome da Federação Mato-Grossense de Futebol, informa pra gente, Pedro Lima. O Lucas Fernandes saiu com desconforto, tá, Lacerda? Foi uma alteração por necessidade ali do Jubel, a entrada do Max no lugar do Lucas Fernandes. As informações precisas de Pedro Lima. Um abraço aí a todo, a rapaziada também do Olhar Esportivo, atentamente, a nossa repórter Luana Inácio está ali, atentamente, capitaneando as informações precisas para trazer até você aí as informações aí através do Olhar Esportivo, ao Vivo MT. Galera que, com certeza, vive o dia a dia do nosso futebol. Ali o Samuel, sem pressa nenhuma, estamos chegando já na marca de 47, quase 48. Vamos até 48, essa jogada ali para o Alan Baldi, meio espetada. Mas ele tenta ali de cabeça, Fernando domina bonito, Fernando Sobral, ali o Daverson. Olha o Daverson, rodopiou legal, tentou ali achar o paraguaio Isidro Pita, mas antes chega também Samuel, fica com ela, já sai jogando com Lázaro. Placar de 2-0, agora sim, o Eliniel chega ali, trila o seu apito. Final de primeiro tempo, uma vitória maiúscula nesse primeiro tempo, por 2-0 para cima do Leque. O Cuiabá vai conseguindo aí a sua classificação, por enquanto, no primeiro tempo. 3-0, né, Lacerda, no placar agregado, então vai encaminhando muito bem a classificação Cuiabá. A gente já vê ali os jogadores do Luverdense sentindo um pouco esse baque, né? Esse 2-0 no primeiro tempo, vão ter que se desdobrar muito, fazer uma missão quase impossível, né? Cuiabá tem 33 jogos de invencibilidade no Mato Grossense, não perde desde 2022. Então é muito difícil você... Essa palavra aí deu até filme, hein? Missão impossível. Essa já tem, com várias. É verdade. Um, dois, três, né? É verdade. Pedro. Chamar o Tom Cruise aí pro Luverdense. Boa, Pedro. Mas brincadeiras à parte, é o que a gente vê, né? Do futebol mato-grossense. O Cuiabá tem esse favoritismo, tem essa hegemonia atual e com certeza dificilmente vai dar uma brecha pro Luverdense conseguir essa reação. Ainda mais o Luverdense tendo essa dificuldade, né? No jogo de hoje. Então acho que um primeiro tempo aí tranquilo pro Dourado, teve que fazer uma alteração, o Jubel acho que vai poder até rodar um pouco mais o time no segundo tempo, porque tem outras competições aí à vista, tem uma provável final, Cuiabá vai encaminhando, né? O torcedor pode falar, ô Pedro, já tá colocando o Cuiabá na decisão, mas é uma vantagem 3-0, né, Sérgio?
3-0. Teve um gol lá, 1-0, 2 aqui. Então, o Luverdense tem que fazer 4 gols para levar para os pênaltis. E não pode levar mais nenhum. Então, assim, não, a gente não pode fugir dessa realidade, né? Eu acho que você, como comentarista, tem que sempre estar prezando pela verdade e comentando o que a gente viu e que estamos olhando e observando nesta tarde. E o campeonato inteiro, nos acompanhamos desde o começo, estamos chegando já aí na final e olhando e observando, a gente analisa desse tipo. E muitos torcedores ou os amantes, né, do futebol mato-grossense esse ano chegaram a criticar um pouco alguns desempenhos do Cuiabá. O Cuiabá teve 4 empates, né, aqui na arena. Isso. Deram uma decepcionada ali em alguns torcedores. Primeiro, né? Jogo contra o Primavera. Operário, União, Nova Mutum na última rodada. Mas a gente já enxergava que o Cuiabá ia crescer na competição, né? Eu me lembro de uma palavra sua, Pedro, que você falou que o Cuiabá estava meio no remoto, né? No controle. Será que já acionou aí o turbo? Não, ainda não, né? O freio de mão já soltou, já, né? Já soltou um pouquinho. Não chegou ainda na quinta marcha, mas o freio de mão já soltou e eu acho que muito disso passa pelos jogos mata-mata que o Cuiabá enfrentou, né? Verdade. O Cuiabá teve um perrengue lá no Espírito Santo, num campo alagado, conseguiu eliminar o Real Noroeste, depois passou no sufoco da Portuguesa, né, nos pênaltis, isso deixa o elenco mais calejado, né, mais interessado na temporada. Essa mobilização, né, para essa reta final do Mato Grossense. Cuiabá está aí também com uma boa vantagem nas quartas de final da Copa Verde. Inclusive, já eu trago informações da Copa Verde. Isso, aí, que importante isso, né? O Dourado. E acho que esse tempo, né, de classificação até jogar a semifinal do Mato Grossense deu essa cancha, um pouco mais de entrosamento. O Yubel está aí, né, no comando da equipe, conseguindo um padrão melhor, um entrosamento maior. Estou com você. Né? E aí hoje o Cuiabá já mostra que não é aquele mesmo da primeira fase, que é um time mais solto, mais entrosado, tendo uma transição ofensiva melhor. E aí acredito que isso deixa o Dourado em boas condições para construir essa classificação e chegar aí também para mais uma decisão contra a União. Eu acho que está chegando aí os dois melhores do campeonato. Está sendo justo, né? Eu acho que o campeonato justo. O União fez uma campanha com o Luciano impecável. Impecável, né, cara? Que baita treinador. Tomara que né, a diretoria do União possa conseguir aí deixar essa comissão técnica, trabalhar aí para uma manter série o Luciano, manter trazer o Luciano, mais reforços, né? Buscar esse acesso aí que o União chegou a bater na trave já. Exatamente, né? Com o Odil, né? Chegou nas oitavas de final. Tá na hora, né? Do União subir para a Série C, é um avanço muito grande. Passou da hora. Série C hoje são 20 times, né? Pontos corridos. Não é mais igual antigamente quando o Cuiabá jogava, né? Que era dois grupos de 10 e aí tinha aquelas quartas de final. Depois veio aquela fase quadrangular que tem ainda, né? Ainda tem. Hoje são 20 times, classificam aí 8 para aquela fase quadrangular. Então União, Misto também que está voltando ao cenário nacional, investir um pouco mais, reforçar o seu elenco para chegar aí, quem sabe, numa Série C. Eu acho que é importante isso. Tomara que Misto e União possa fazer isso, trazer, né, jogadores experientes, né, canchados, jogadores que tenham minutagem para conseguir essa classificação para a gente, que será de muita importância para o futebol do Mato Grosso. Estamos na torcida para o Misto e também pelo União, né, os nossos representantes na Série D do Campeonato Brasileiro. Tem gente. Opa, vamos lá, Pedro Lima. Falando em Rondonópolis, mandar um abraço também para o nosso amigo de imprensa, Wagner Linhares, o professor, que está aqui na audiência da FMF-TV, até falando sobre Copa Verde. Então aproveitar e trazer informações da Copa Verde. Vamos lá. Lacerda. O Goiás ficou pelo caminho. O Goiás que eliminou o Cuiabá ano passado, empatou hoje contra o Vila Nova. 1-0 o jogo de ida pro Tigre, né? Pro Vila Nova. Pro Vila. E 1-1 hoje o Vila tá na semifinal esperando Cuiabá ou Brasiliense. Esse jogo do Vila, do Goiás e Vila foi lá no foi estádio hoje. Do Vila? Hoje não. Hoje foi na Serrinha, na né? Na Serrinha, né? 1-1. O Vila 1-1. Chegou, hein, Vila? Vila chegou. Tá aí. Tava onde, Vila? Mas chegou, tá na semifinal. Pode encontrar o Cuiabá, a gente acredita muito nisso, né? Cuiabá fez 4-1 no Brasiliense fora de casa. E do outro lado, o Paysandu goleou o Manaus hoje, tinha perdido de 1-0 lá em Manaus, venceu por 4-1 hoje lá na Curuzu. E vai enfrentar o Remo. Olha o papão, hein? Repá na semifinal da Copa Verde, aquela loucuraiada toda lá em Belém, que coisa a gente minha. Já conhece, é, né? É verdade. E do outro lado aí, o Vila esperando Cuiabá ou Brasiliense. O Cuiabá enfrenta o Brasiliense na quarta-feira, às 19 horas, aqui na Arena Pantanal. O Dourado vai passar, tá? Essa é a previsão. Pô, olha o nosso Pedro Lima, rapaz, confiante, né? Ele que viveu isso
Na pele, né, Pedro? Com certeza. Essa Copa Verde deu muitas emoções para todos nós cuiabanos, para todos nós mato-grossenses. E olha, eu estou acreditando que deve, de repente, novamente, revitar aí um Cuiabá e Paysandu, né? Ou Remo, né? Ou Remo, né? É isso. Tomara que seja. Lacerda, só uma informação aleatória aqui do Campeonato Candango. O Brasiliense foi eliminado na semi. Perdeu novamente pro Capital. Primeiro jogo foi 3-1 pro Capital lá no Cerejão, lá onde o Cuiabá jogou. E hoje o Capital, dentro de casa, venceu por 3-2. Vai fazer a final do Campeonato Candango contra o Ceilândia. Ou seja, o Brasiliense que na semana passada, né, teve uma declaração do presidente que tinha um elenco formidável, né, com mais de 60 inscritos, não aguentou o Cuiabá na Copa Verde, lá no primeiro jogo, tem um jogo de volta, e não aguentou o Capital. Está fora aí da final do Campeonato Candango. Faz tempo que o Brasiliense também vem capengando, né? Principalmente na Série D, não consegue, um time que já foi glorioso, né, no passado, mas aí não consegue aí voltar a ser protagonista no futebol brasileiro. Mais informações, Pedro Lima? Tem gente. Vamos lá. Agradecer. Isso é mais importante. Agradecer aqui o Joedir Solano, né, o pessoal falando, aqui o Vila jogou com o resultado embaixo do braço, o Joedir que tá lá, o filho dele tá jogando no Goiás. Legal. Aí, Joedir, um abraço pra você, toda a galera da Tube, né, que sempre fez parte aí da nossa trajetória, e o Joedir trabalhou muito tempo, né, na loja Tube, e sempre tá na nossa audiência, o filhão tá no Goiás, sucesso aí pro garoto aí, seguir o caminho do futebol. Aqui o Carlinhos, pedindo para mandar um alô pro Benício, neto dele, Lacerda. Um abraço, Benício, um abraço aí do Carlinhos. Eu pensei que era o Carlinhos, o nosso... Boca de Cantor. Não, Boca de Cantor, já falei, já mandei um abraço para ele. Você conhece o Boca de Cantor? Pessoalmente, não. Lá ele, né? Grande abraço, Boca de Cantor, grande carinho, baita profissional. Então, quem tá aqui, o Tonho, né? Tonho do Peixe. Ô, Tonho, chegou, hein, Tonho? Meu grande amigo, ele que falou, boa tarde, fala pro Lacerda que eu conheci o Carlinhos Boca de Cantor. E o Pereira Bueno, que é o nosso grande amigo também da imprensa, e o Tonho provocou ele aqui, mas não vou fazer isso com o Pereira não, Pereira é meu parceiro. Pereirão. Um abraço, Tonho, tá feliz, né, Tonho? Provavelmente o Dourado aí encaminhando mais uma final. O Ciclei, o Ciclei joga muito, meu parceiro, o Ciclei, participando aqui com a gente da FMFTV, um abraço também pro Padilha. Padilha. Olha só, na Padilha. Tela grande, hein, Padilha? Me ajuda tela aí, grande, Padilha. Ar-condicionado. De boa, não veio pegar um sereno aqui na Arena Pantanal. Hoje tem, hein, Padilha? Hoje tem, aquele melhor lanche da cidade. Ô, Padilha, chegou, né? Você vai economizar o cachê do Lúcio, né? Daquele. Não, mas... economizar o bicho que o Lúcio paga pra gente aqui todo jogo. Que bom. Cara. Hoje é na faixa lá no Padilha. Um abraço. Padilha, obrigado aí pela participação. Aproveitando esse ensino, mandou um forte abraço pro Edmundo César, rapaz, comentarista junto também com a equipe do Bareto, tá ligado com a gente aí. Guima Fonseca, né, tá todo mundo aí, obrigado mesmo de coração. Chico Show e Mirandinha. Chico Show e Mirandinha, esse que é dupla, hein? Esse é parceiro de Guima, rapaz, não perde um jogo através da CBN Cuiabá. Falar em CBN, um forte abraço aí ao nosso deputado Beto 2-1 também, que tá sempre atento, né, torcedor do Colorado do Sul, mas tá sempre aqui atentamente acompanhando e torcendo também pro futebol do Mato Grosso. Tem mais gente, viu? Muita audiência aqui na FMFTV, professor Lenilson Freire, obrigado pela participação, por estar aqui na nossa audiência. Isso é fera, hein? Também a Jennifer tá mandando aqui o seu recado, tá na tela grande lá, tá no ar-condicionado, viu, Lacerda? Jennifer, grande, a nossa... Jennifer do De Chapa, estendeu um abraço aí, Jennifer. Toda a galera do De Chapa, né? Torcedora do verde mais querido da América do Sul. É o Cuiabá, né? Jennifer? Cuiabá é dourado, é verde também, viu, Lacerda? Tá certo. Ou o Luverdense, né? O Luverdense. Larga a mão de verde de outro lugar. É que a Jennifer bate duro nisso. Valeu, Jenny, obrigado pela participação. Também aqui, boa noite, Pedro Lima. Manda um alô pro meu pai, o Sebastião. Tá lá em Goiás, em Caiapônia, assistindo lá a partida através da FTV. O Éder, grande Éder, torcedor das antigas aí do Cuiabá, participando aqui com a gente. Um abraço especial também lá pro Nortão do Estado, lá mais precisamente para Sorriso, toda a cidade de Sorriso, que agora vai ter o Sorriso Esporte Clube aí com Marcos Birigui, Marcos Menali, né? O filho do Birigui, Bruno e Marciano, todos na audiência da FMFTV, já curtindo aí o futebol mato-grossense, aguardando essa segunda divisão.
segunda divisão vem quente, hein, Pedro Lima? 12 agremiações aí, muitos times aí, temos aí a movimentação de vários times já em andamento, né? Um abraço ao presidente do Ação Santo Antônio. Quer falar gente com você, boa. Tá com saudade, João Benedito, um abraço ao Encontrei Santos. Encontrei com ele. Sério? Na sexta-feira, fui lá no CT do Ação, que tá... Tá bonito, hein? Maneiro. Tá bonito, parabéns, João Benedito, trabalho Conversei bastante bacana. Com o presidente João Benedito, com Santos. O Medrado também, que tava lá, um parceiro do Ação. Também tinham dois profissionais aí que vieram de Portugal para assistir o jogo no Lutero Lopes, para acompanhar também um pouco dessa preparação do Ação aí, né, no Bacana. Feminino, na Série A3 do feminino que vem aí. Vamos lá, Ação, né? É. Vamos subir. Ano passado o Mistão foi campeão, subiu, tem a Série A2 aí já à vista, né? E o Ação esperando aí também a tabela dessa Série A3 para a gente torcer muito para o time de Santo Antônio conquistar o sucesso aí também no futebol feminino. É. Christian Fonseca, filho do Guima, grande abraço. Tá com o Weasley, com o Benício, ligados aqui na transmissão. É fera esse menino. Direto aqui da capital. Anderson, da Fúria Cuiabá, obrigado, acompanhando pela CBN e falando que vai ser 4-0 pro Cuiabá hoje, Lacerda. Tem mais gente, hein, Lacerdinha? Muita gente, né? Tá verde aí. Matheus Batista, falou que você tá apaixonado, Lacerda Sintra. Matheus Batista tava ontem lá em Rondonópolis, né? Sempre, lá é casa dele. Casa né? dele, rapaz, né? Juntamente com o Luciano Feitosa e o nosso querido Everton Moreno, que comentou o jogo lá ontem pela emissora lá do nosso Feitosa e também do Matheus. Tem mais gente. Renan, Tati e Lavínia. Tá no Cristo Rei, tá em Várzea Grande, acompanhando a FMF TV também. Opa, Matheus, eu sou um eterno apaixonado, Matheus, né? É noite de domingo, rapaz, e aí a galera vai interagindo com a gente, conectado aí através da FMF TV. Parabenizar mais uma vez a federação, né, gente? Que sacada, né? Do Humberto Frederico, de todo o staff da federação por estar levando as emoções do Campeonato Mato Grossense. Foi assim já aí o ano passado, foi assim com o Sub-20, vem aí também a segunda divisão. Olha, é só parabenizar, né, a federação. Temos os gols já? Vamos lá, então. Vamos ver esses gols do primeiro tempo, Lacerda? Vamos olhar essa pintura dos gols aí. Primeiro, a jogada do Derek Lacerda. Foi o lançamento, né, do Bruno Alves. Essa bola ia entrar, tá bem, Pedro, né? Lima. Aí o Sobral, né? Sobral. Sim, o Cadu não conseguiu, né, superar ali a força do Derek Lacerda. Uma tiradinha ali do goleirão Samuel. E aí o Sobral entrou com bola e tudo aí no gol do Luverdense. Mais uma vez o gol, hein? Nossa produção gostou desse gol. Golaço. Quatro vezes esse replay. Gol do carrinho, de carrinho aí do Fernando Sobral. Fernando Sobral. Sobrou. É um time muito alto no ataque o Cuiabá, né? Com o Deverson, Derek e Pita, essa bola em profundidade, a zaga tem que estar ligada, né? Tem que estar ligeira. E aí o golaço. Que é isso, Bruno Alves? Olha como que pancada, ela cai, né? Rapaz. Que é isso? Essa foi teleguiada, né, pro fundo do gol. Gostei dessa teleguiada aí, Pedro. O Samuel que não tava ligado, não tava lá niquilau. E o Bruno Alves não tem nada a ver com isso, balançou a rede. Que toma rock, hein? Engraçado, e olha como que ele vai, né? Eu comparei com o CR7, é uma comparação, né? Grande CR7. Um abraço, né, pra ele que tá lá na Arábia. Ô, CR7. Mas você vê que ele carrega a bola ali, né, com o peito de pé isso. E fala, vai daqui mesmo. Ninguém me marca, vai daqui mesmo. Toma, né? E mais engraçado foi a reação do Deverson e do Pita, né? Verdade. Boca aberta, como você fala. De boca aberta ali, olhando, observando. Assim, da onde que você tirou esse chute, Bruno Alves? Essa bola viajou legal, né, Bruno Alves? Parabéns aí, golaço, parabéns pra você. Tomara que você venha aí pra fazer um grande campeonato da Série A, né? Dando aí alegria pra todos nós mato-grossenses, que é o mais importante. E o Cuiabá, que tem aí um calendário vasto esse ano. Tem Copa Verde, tem aí a Sul-Americana. Tá em todas, né, em o Cuiabá? Todos os Douradão. Parecendo você, Lacerda. Opa! Em todos os jogos. Tem gente. Vamos lá. Agradecer aqui Arnaldo Luz. Boa tarde. Seu Arnaldo Santos Abel. Boa tarde pro senhor. Muito obrigado pela participação. Seu fã, Pedro Lima. Eu que sou fã dele. Sempre com comentários precisos aqui e dando a moral pra gente. O Felipe tá lá em Copacabana. Chegou, hein, Felipão? Mas segura aí, Felipe, que tem alteração. Vamos no Verdense. Vai sair o 10, o Diego Rosa, pra entrada do 15, João Vitor. Vamos lá, Lacerda, me ajuda aí. Entra também o 18, Alex Barros. E vem o 21, Nico Rangel. Viu, Lacerda? Pra saída aí do Fidelis. Então o Evaristo Pisa mexeu por atacado, mudança tripla aí nesse intervalo, tirando aí o Fidelis, o Diego Rosa, o outro não consegui acompanhar a alteração, mas entraram o João Vitor
também o Alex Barros e o Nico Rangel, 15, 18 e 21. Tá aí. Já a equipe do Cuiabá, o técnico Luiz Fernando Yubi volta ali com a mesma formação que começou. A alteração só o Max, né, que acabou entrando ali no lugar do Lucas Fernandes. A bola vai rolar na Arena Pantanal, zero cronômetro ali da arbitragem. Vamos juntos acompanharmos esse segundo tempo, onde o Cuiabá possa de repente aí até conseguir a sua classificação. Enquanto isso, o Luverdense tem que vir com tudo para tentar aí buscar aí pelo menos mais 3 gols, né? É 4 gols aí para tentar reverter essa situação. Tá rolando juntos, vamos acompanhar esse segundo tempo através da FMF TV. Você vai acompanhando o Campeonato Mato Grossense 2024. Já tenta esticada de bola ali pro Derek Lacerda. Essa bola acaba saindo para a linha de lateral. Lateral pertence à equipe do Luverdense. Ali o camisa número 18, ali o Alex Barros vem para fazer a cobrança. Ele dá uma discutida ali com o Gandula do jogo, mas tudo ok, vamos pro jogo. Alex Barros vem para fazer a cobrança. Sobe de cabeça ali o jogador camisa 21, ali o Nico Rangel. Ali a jogada com Juninho. Já Fernando Sobral, já dá uma equilibrada, tenta ali, chega Juninho também, mete o pé na bola, joga para a linha de lateral. São os primeiros minutos dessa partida de futebol no segundo tempo. 2-0 vai vencendo o time do Cuiabá. O time do União já de camarote, só esperando, né, para a grande decisão. Aí o Daverson, olha o Daverson, estica a jogada do outro lado, lá pelo lado esquerdo. Esse é Riquelme, aí o garoto lá do Prairinho pega, recebe, gira ali a jogada com o Max. Aí o Max dá uma limpada Formação. Ali no para-brisa, gira ali com o jogador Lucas Mineiro. E o Lucas toca o Max e vem ali com o Marlon. Informação no, através da FMF TV. É, saiu também o Alan Baldi, tá? Fidelis, Diego Rosa e Alan Baldi. Portanto, o Alan Baldi já não está mais jogando, né? Essa bola sobe, chega ali o Gilson, chega também ali o Juninho, o Daverson chega para ficar com ela, mas nada disso está valendo, até porque o Isidro Pinto, o Paraguai, já estava ali de boca aberto para tentar ali o gol. 2-0 vai vencendo o time do Cuiabá. Você vai acompanhando o Mato Grossense 2024 nessa semifinal eletrizante, né? Vale vaga para grande decisão. Por enquanto tá dando dourado, 2-0. Detalhe. Opa, vamos lá. Federação Mato Grossense de Futebol informa. E aí, com essas mudanças das peças, o Evaristo Pisa mexe também um pouco ali no sistema, né? O Juninho, que era o meia, vai para volante ali ao lado do Gilson, né, no lugar do Fidelis. O Joãozinho dá uma recuada para ser armador e o Nico Rangel entra como centroavante. Ela esticada aqui com o jogador que é Matheus Alexandre aqui pela direita. Vai passar ali o jogador Max. Pede e recebe, gira a jogada com Fernando Sobral. Tricota legal o time do Cuiabá. Vai tentando aí achar espaço. Joãozinho vem na marcação ali do Lucas. Essa bola girada ali, mais precisamente ali pro jogador Bruno Alves. Isidro Pita aí. O Isidro Pita vinha voltando o paraguaio. E aí o Bandeira já levantou o seu bastão aqui, marcando o impedimento. Sai jogando o time do Leque, aí o Verdão do Norte, o Luverdense vem tentando achar espaço. Esse é Gilson, de Gilson para Juninho. Gilson novamente, busca ali a referência do jogador Otávio. Ele estica toda a jogada aqui com o camisa 18, Alex Barros. Domina bonito, tenta ali a marcação, Derek Lacerda vem para cima dele. Tem também Fernando Sobral, aí o Cadu chega, despachou a jogada, não quis brincadeira. Ela vai chegar até, opa, domina bonito ali o professor Evaristo Pisa. Mostrou categoria com a bola. Mostrou que tem conhecimento, rapaz. Domina com tranquilidade. Fernando Sobral, meio desajeitado ali. Ele chega para tentar ali o corte, não consegue. Lateral pertence ao time do Luverdense. Placar de 2-0 para o Dourado. Um abraço mais uma vez aí a toda a galera nos acompanhando nesta tarde, já noite de domingo. Um abraço a galera aí no bairro do Porto. Alô, Santa Isabel. Um abraço ao Armando. Tá meio de cabeça inchada, né, mano? Torceu pro Alvinegro ontem, não deu. Esse é Vitinho. Um abraço a galera aí na toca do Tatu. Também tá nos acompanhando aí. Alô, Zezé. Bairro do Porto. É, o bairro da Cuiabania. Olha a jogada do Luverdense. Vem ali em velocidade ali o Alex Barros. Tenta ali tramar uma jogada. Não consegue. Sai jogando com Fernando Sobral, o time do Cuiabá. Esse é o Derek Lacerda. Ele dá uma pisada na bola. Tenta ali uma cavadinha pro jogador Matheus Alexandre. Chega ali o Cadu, retoma novamente ali pelo lado da equipe do Luverdense. Aí Joãozinho, olha o artilheiro do campeonato, rabiscador, tentou a passada, o Max chega, comete falta, mas o Joãozinho quer jogo. Já gira a jogada com o Juninho. O Luverdense um pouco mais aceso nesse segundo tempo. Um abraço mais uma vez a galera aí do nosso médio norte do estado do Mato Grosso, na cidade de Lucas do Rio Verde. Olha o Joãozinho, ele dá uma rabiscada na jogada, busca ali o Gilson. Tenta aí achar espaço o time do Luverdense. Ali Joãozinho novamente. A jogada com Vitinho. Aí os dois
rápido os jogadores da equipe do time Luverdense. Olha o Vitinho, ele vai levando. E ali chega para interceptar, sai jogando ali, pode pintar contra-ataque. Chega ali Otávio, preciso ali para fazer o corte, porque o Daverson estava querendo o jogo. Olha a jogada bonita ali do jogador João Vitor. João Vitor. Estava desenhada, né? Aí, na marca de um minuto, você vai acompanhando já esses primeiros minutos dessa partida de futebol. Campeonato Mato Grossense, você vai acompanhando direto aqui da Arena Pantanal nesta noite de domingo. Noite boleira para o futebol do Mato Grosso. União ontem conseguiu a sua classificação com um resultado de 2-1 para a equipe do União. Primeiro jogo foi 1-0, né? Gol do Anderson Canhoto aqui na Arena Pantanal. E ontem o misto também não conseguiu ali reverter a situação lá na cidade de Rondonópolis, lá no Lutero Lopes. E União, que fez uma campanha impecável, merecidamente, como já disse o Pedro Lima, está aí na grande decisão do Campeonato Mato Grossense. Trabalho sério, com gestão, e aí acaba dando resultado. Lateral pertence à equipe do Cuiabá. Chegamos na marca, e agora sim, 6 minutos, né? Me ajuda aí. Me ajuda aí, Wesley. Tá certo. Nossa produção aqui, 6 minutos e 28 segundos. Normal, já. Normal, Lacerda. Normal. Recuou normal. A bola ali, um sustinho, mas saiu bem. Tranquilo. Joga fácil esse garoto. Gerson Teixeira, tá aqui no Porto. Me ajuda aí, Pedro Lima tá falando. Essa aí pegou, hein, Lacerda? É, rapaz. Um abraço aí, ao Gerson Teixeira. Me complicou nessa aí, hein? Todo mundo me pedindo ajuda na rua. Verdade. Legal isso, Pedro Lima, né? Também nós fizemos aí praticamente todos os jogos do Campeonato Mato Grossense, né? Importante isso. Ontem lá, ao chegar lá no Lutero Lopes, muita gente perguntando aí do nosso Pedro Lima. Falei, tá de folga hoje, tá suave, tá legal, amanhã ele vai pro jogo. Olha só a velocidade do camisa número 20, na verdade o 18 ali, o Alex Barro, tenta o cruzamento. Bem no jogo ali, o Bruno Alves, tenta o Daverson, Cadu chega antes, ela fica com o Lucas Mineiro. O Dourado tenta impor velocidade e agora sim, vem ali com o Papalégua, Derek Lacerda. Olha o cabeludo bom de bola da equipe do Dourado, vai chegar Fernando Sobral, daí ele bate bem na bola. Aí o chute saiu meio mascado, o Derek insiste, fica com a bola ali, toca ali no Lucas Mineiro. Ali tenta enfiada de bola pro Paraguai, vai pintar um golaço, o Daverson chegou, vai fazer o Daverson, gol! Gol! É do Douradão! Vai tricotando de pé em pé, no aquele famoso toca-me-voi! É, e aí o paraguaio desta feita serviu ali o Daverson, que na primeira, na segunda, ele coloca pro fundo do barbante e faz o terceiro gol da equipe do Cuiabá. Você acompanha no replay a jogada. Lucas Mineiro, que é isso, hein, Lucas Mineiro? E aí na servida chega ali Otávio para mergulhar, mas aí o Daverson com um faro de gol, com um cheiro de gol, o Daverson coloca pro fundo do barbante, fazendo o terceiro gol do Cuiabá. É, para lavar a alma, a torcida faz a festa na Arena Pantanal. Me ajuda aí, Pedro Lima. É, sem brincadeira nesse jogo de volta, né? O Cuiabá quer liquidar a partida de todas as formas. O Derek Lacerda tá bem, né, no jogo, brigando pela jogada, conseguindo ali, né, fazer uma bela participação. O Lucas Mineiro se aventurando de camisa 10, né, um passe ali de cavadinha pro Isidro Pita, quase não saiu, né, pro Pita e o paraguaio. E a linha do Luverdense não funcionou, né, fizeram a linha ali, mas o Pita bem condicionado para fazer o passe, ainda tentaram cortar, sobrou pro Daverson marcar o seu gol também, né? Chegar aí ao seu quinto gol na temporada 2024. Todo mundo chegando com 5 gols, mas o Luverdense não desiste, time de valente, time de camisa pesada, vai pra cima, já gira a jogada aqui, busca ali o Nico Rangel de um lado, do outro, Walter, olha ele aí, gol! É do Luverdense! É do artilheiro do campeonato! Joãozinho recebe ali o abraço do Daverson, pequenininho, mas tá na hora certa, na hora exata, aí dentro é a casa dele. Aí dentro da área é a casa dele. E chega aí ao seu 9º gol. O Joãozinho tá sempre na hora certa, na hora exata. Aí o Rangel bate ali e o Walter
não consegue na primeira. E o Joãozinho aparece como um foguete, fazendo diminuindo 3-1 para a equipe do Cuiabá. Joãozinho, alô você, Pedro Lima. É boa jogada aí do Luverdense, né? O Nico Lopes com força ali conseguiu arrumar um espaço, uma finalização que quicou ali na frente do Walter, bateu roupa, não conseguiu fazer a defesa, né? Encaixar essa bola. E o Joãozinho, Lacerda, ele já vinha correndo, né? Ele já vem em velocidade. Verdade. Uhum. É, no chute do Nico Rangel, ele já está correndo ali para entrar dentro da pequena área e consegue aí fazer o seu gol, nono gol dele no Campeonato Mato Grossense, artilheiro isolado. Isolado. Ali. Rápido, The Flash, né, o Joãozinho? É, o The Flash. Olha o Fernando Sobral, 3-1, o jogo é gostoso. Deyverson! Deyverson! Gol do Douradão! Dentro da área, ele é também cruel. Sobe bonito de boa noite, toca no canto baixo ali do goleirão Samuel, não deu pra ele. E vibra a torcida do Dourado, o Deyverson chega ao seu segundo, você acompanha no replay. E Fernando Sobral coloca com uma mão com açúcar, o Deyverson sobe bonito. De boa noite, ele cumprimenta o Samuel, sai pro abraço, é o segundo do Deyverson e o quarto do Dourado. Ô Pedro Lima! Aí faz a festa o Deyverson, né? É um cruzamento teleguiado ali do Fernando Sobral, essa duplinha aí já tem histórico, né, de assistência e gols. Esse é um gol típico do Deyverson, né? Subir ali dentro da grande área, essa cabeceada lá no cantinho, né, na bochecha da rede ali, rente a trave, e aí o Deyverson faz o segundo gol dele, ele faz 15 comemorações, né? Beija a aliança, pede calma, beija o escudo do Cuiabá, faz coraçãozinho, bate palma. Esse é o Deyverson que o Cuiabá ama e faz o seu segundo gol na partida. Não deixa nem o Luverdense comemorar, né? É, o gol do Joãozinho e já coloca mais 4-1 aí no jogo. Que jogo, rapaz. Bom jogo, com muitos gols, né? Lá vem Luverdense novamente. Agora traz a partilha aí, que verdade. Tá gritando bastante gol aqui o Lacerda hoje. Que bom. Tomara que possa sair muito mais gols. Olha o Fernando Sobral. Agora você falou do Deyverson. 15 comemoração segura porque vem Luverdense. Já pisa dentro da grande área. Olha o Nico Rangel. Chega ali quem? Bruno Alves. Não é Sassamo Tema? Mas é o salvador da pátria ali, meu caro Pedro Lima. É, o Nico Rangel perigoso, né? O camisa 15 também, o João Vitor, entrou bem aqui pelo lado esquerdo. Conseguiu roubar a bola ali do Sobral. Acho que o Sobral cochilou, né? No ponto ali. E aí vem o Luverdense. Olha o Luverdense, o Deyverson tava ali pra ajudar o sistema defensivo. Vibra o Deyverson. Ele comemora com a fúria. Aí a raça pediu aqui. Aí ele pede desculpa, faz coraçãozinho. O Deyverson é uma figura, rapaz, né? É, rapaz. E ele chega ao sexto gol dele no campeonato, na temporada, Lacerda. E é o quarto no Campeonato Mato Grossense, tá? E ele fez 2 contra o Porto Velho, né, na Copa Verde. E o Deyverson tem 2, 3, 4, 5 assistências no ano. É o garçom. O garçom segura porque Vitinho já pisa dentro da grande área. O chute. É, o Luverdense veio com tudo. Tentar jogar, leva de 4, tá perdendo de 4-1, mas vai jogando um bom futebol. Já fez o gol, tenta ali achar espaço. Vem ali o camisa número 15, ali o João Vitor pra fazer a cobrança. Cobra curtinho, busca Joãozinho. Dá um tapa, busca novamente ali o João Vitor. Vem pro cruzamento, busca ali o Vitinho. Aí o Vitinho tenta ali, ela toca no Fernando Sobral, vai chegar ali o Derek Lacerda. Tá em todas o Derek Lacerda, de um lado do outro, opa, Derek Lacerda. Um chega pra lá ali no Joãozinho, é ali uma jamanta contra um Fusca, rapaz, fica difícil. Ali Vitinho tenta ali rabiscar a jogada ali, o bom jogador, camisa 7 da equipe do time do Luverdense. Ali acabou dando uma encontrada, né, diga-se de passagem ali com o Derek Lacerda e acaba se perdendo pra linha de fundo, é novo escanteio. O Derek que tá de ponta direita, mas tá marcando lá na lateral esquerda defensiva. Legal isso. Tá em todas o Derek. Legal isso. E tomara que o Luverdense também, né, possa permanecer, né, com algum desses jogadores aí pra tentar voltar nova. Olha só, Walter, sensacional! O jogo 4-1, mas pega fogo, meu caro Pedro. Fica eletrizante. Desta feita, o Walter faz uma defesaça. Você acompanha no replay, no cruzamento ali do escanteio. O Luverdense insiste. Olha só a defesaça do Walter. Cinematográfico. Defesa de cinema, Pedro Lima. Tem crédito, né, o Valtão, né? Falhou um pouco ali no gol do Luverdense, mas agora já mostrou porque é o paredão aí do Dourado. O Walter fazendo essa excelente defesa. A zaga do Cuiabá deixou cabecear, né? Verdade. Não subiu ali no primeiro pau.
E aí o Luverdense consegue assustar o Cuiabá. O jogo é bom, né? E é importante o Luverdense ser aguerrido, né? Por mais da dificuldade aí do placar elástico, né? Que tá 5-1, né? Placar agregado do jogo, do primeiro jogo com esse. O Luverdense não pode desistir. Tem que ter honradez aí pra terminar esse confronto com o Cuiabá. Ali está jogando o Bruno Alves. Pidaça faz o Bruno Alves. Tentava ali o Maxi, que até agora também não apareceu no jogo, né, Maxi? Me ajuda aí, Maxi. Vai pro jogo, cara. Toca ali curtinho, busca ali Vitinho. Esse é do Luverdense. Vai encarar ali a jogada com o Max, já busca ali o Nico. Ô, Nico Rangel, tava onde, Nico? Tava no banco, Nico Rangel. Entrou muito bem no jogo. Olha o Daverson. Tenta de cabeça, chega ali mais uma vez para fazer o corte. O Daverson insiste. Olha só, ali chegava o Juninho, mas na recuperação vai lá do outro lado ali o jogador, o João Vitor. Sai jogando com o jogador Cadu aqui no sistema defensivo. Essa bola recuada até o goleirão Samuel da equipe do Luverdense. Sai jogando ali com o zagueirão Otávio. O Luverdense que não desiste. Aí tentando ali o jogador Vitinho, mas ela vai ficar fácil até os pés ali do jogador Bruno Alves. Um abraço a galera lá na nossa querida Rondonópolis. Alô, Luciano Feitosa. É, tá ligado com a gente. Esse é o Isidro Pita. Segura já, Pedro Lima, fala mais a respeito do jogo. Tenta ali a jogada. Olha só, tava aceso. Tá lá aniquilar ele, né? Joãozinho, artilheiro do campeonato. Tem 9 gols o garoto. Esse é o Cadu, marcado de perto ali pelo Isidro Pita. Sobral recupera, busca Maxi. Olha a jogada do Max, dá uma limpada ali no para-brisa. Gira de um lado, do outro, tenta ali achar espaço, busca ali Fernando Sobral. Tricota legal, o time do Cuiabá. Vai de passe em passe. Um abraço a galera que está na rodagem aí, acompanhando através da CBN Cuiabá. Obrigado pela audiência. Alô, meu caro Guima Fonseca, tá aí comandando a nave CBN. Tem gente. Amanhã tem Jornal CBN. Tem gente? É, gente que se liga na gente. Alô você, Pedro Lima. Um abraço pro Kelson Abraão, lá em Rondonópolis. Opa, olha o drone, hein? É, o drone tá viajando, né, rapaz? Um abraço ao grande Kelso Abraão. Tá, é, entrevista a todo mundo, Kelso. Grande abraço, faz um trabalho bacana. Olha o Lucas. Ali o Daverson tentou o chute, ela toca ali no Gilson. Pede ali atendimento, fica ali sentindo ali. O Fernando Sobral inteligentemente pede que a bola para. E o Daverson já foi lá. Daverson é tudo, né, rapaz? Já foi lá tentar também uma ajuda pro Gilson. É massagista. Olha só, Daverson. Fez curso aonde, Daverson? A queima-roupa ali, né? O Daverson tentou fazer o passe, parece que a bola bateu assim. Bateu no estômago na ali. Na boca do estômago, né? É. Do Gilson. Dói, rapidamente ele sentiu, vai tendo um mal-estar ali. O pessoal tentando ajudar o jogador que tá caído. Já entrou atendimento, né, Lacerda? Já sim. Apesar do Daverson, do Derek, da uma de massagista, de médico ali, já entrou atendimento aí da comissão médica do LEC. Tá certo. Importante, né? Os companheiros ali, viu ali a precisão ali do Gilson. Imediatamente já foram ajudá-lo aí com tranquilidade para que ele possa voltar aí o mais rápido possível. Pedro Lima, 17 minutos, sem muita gente aí nos acompanhando. Fica à vontade, Pedro. Sinop tá com a gente. Alta Sinop. Floresta. Opa. Araçatuba. São Paulo. Muita gente aí de outros estados também. É, Lieso, obrigado pela participação. Marvin, tamo junto. Aires, falou Tomahawk, teleguiado, minutagem. Aqui é diferente. Me ajuda aí, Aires, tamo junto, obrigado. Invente, tente, mas faça diferente. O Brasil News tá aqui, é o Newton, lá do bairro Santa Helena. Valeu, Newton. Um abraço, Santa Helena, rapaz, bairro tradicionalíssimo da nossa Cuiabania. É, Emon também participando com a gente, o Marcos Neves, Josué Miguel, Edécio de Arruda, obrigado pela participação, parabenizando aqui a nossa transmissão da FMFTV. O Luiz Carlos também junto com a gente. O Benones, o Lopes, tá participando aqui na torcida pelo futebol mato-grossense. Adailson José T. Ribeiro, na torcida pelo Dourado. Davidson Ramos. É, o pessoal também lá no Rio de Janeiro, em Petrópolis, falou a chuva tá passando, né? Ainda bem. É operário, hein? Aí, Petrópolis, sou operário, mas agora sou União, desde a barriga da mamãe. Tá certo. Não quer ver o Cuiabá campeão de novo, né? Torcendo pro União aí conquistar esse título. Cláudio Araújo, João Henrique, Alessandro, Mário Celso, Edgar Vitor, Luísa, a Fernanda tá aqui também, um beijo pra Fernanda. Stephanie, muita gente na nossa participação. Gerson Teixeira, também o Ronaldo Freitas, lá do Novo Mato Grosso. Um abraço, minha netinha também aí, também nos acompanhando ao lado do Papai Heraldo, né? É, tá aí ligado com a gente. Obrigado pela audiência.
Noite de domingo. Noite de domingo são 19 minutos jogados desse segundo tempo. 4-1 no placar agregado. Está 5-1, como já disse o Pedro Lima. E agora o Gilson sai ali de maca, rapaz. Será que não dá mais para o Gilson? Um jogador que é muito polivalente, né? Pelo lado da equipe do time do Luverdense. Não, na verdade o Gilson vai saindo do outro lado, né? Sim, ele não, não quis ali a maca. Acho que já para voltar, né? Tomara que volte. É um baita jogador o Gilson. Essa bola é aquela que dá uma dor ali momentânea, precisa do atendimento, mas acredito que respirando, tomando uma água, fazendo uma massagem ali, o velho Gilson possa voltar pro jogo. E daqui a pouquinho vem André Luiz e Cafu, hein? Segura aí a torcida do Dourado. Que brocaram, já... né? Brocaram. Último jogo. Cafu foi o man of the match. Não sei o que você falou, Pedro Lima, mas mais ou menos isso aí mesmo, rapaz, né? Olha o Derek Lacerda, trabalha a jogada na meiuca, ali no caroço do abacate, fica mais fácil assim, tenta teleguiar ali com o Davidson, tentou ali, Maxi domina, sai jogando, chega ali pra interceptar, ela vem aqui na direita, aqui com o jogador que é Matheus Alexandre, trabalha a jogada ali, o Matheus Alexandre vem em levantamento, ela passa por todo mundo, vai chegar ali o Paraguai Isidro Pita, mas chega antes também ali o bom lateral Lázaro, que já sai jogando em velocidade, e ali o Samuel acabou chocando, né? Na trave e a preocupação, inteligentemente, o Eriniel para que possa ser atendido ali o goleirão da equipe do time do Luverdense. Marca de 21 minutos, Pedro Lima. O jogo estava agitado, hein, Lacerda? O jogo estava muito agitado, né? Tivemos aí 3 gols já nesse segundo tempo, mas agora um pouco parado, né? O Gilson teve um desconforto ali, o Davidson vai agora lá dar um abraço nele, pedir desculpas, né? Foi sem querer, mas não custa nada, né? O fair play. Agora o Samuel também teve ali um desentendimento ali com a trave, vai recebendo atendimento médico, agora um jogo um pouco parado, o que dá tempo para o Evaristo pensar um pouco melhor para tentar melhorar esse placar, né, Lacerda? Não vou falar nem em virada, em classificação, mas melhorar esse placar, terminar essa fase classificatória aí, digamos assim, né, buscando uma vaga na final com mais honradez, mas é lógico, não acaba pro Luverdense, e também não acaba pro Misto, né? Esses times aí, ficando na situação que tá com o Cuiabá classificado pra final, vão disputar o terceiro lugar e, consequentemente, uma vaga na Série D do ano que vem. Que será de muita importância para as duas agremiações, conseguir aí essa vaga. O Luverdense insiste, persiste, acredita, vai pra cima, tenta ali a marcação. Sai jogando ali na experiência ele, Marlon. Categoria, joga com elegância. Joga de terno e gravata ali o Marlon. Já sai aí jogando com o Derek Lacerda. Chega ali Juninho, faz ali o Rodopio, fica com ela. Lá vem o Verdão do Norte. Joãozinho, esse é o artilheiro do campeonato. Aí o Nico Rangel. Tava onde, Nico? Chegou, cara. Aí vem ele novamente pra batida. Que golaço! Que golaço! Golaço! Do time do Luverdense. Nico Rangel, tava onde, Nico? Que golaço, cara! Ele pega pra colocar ali no canto alto do goleirão Walter, que nada pode fazer. Você acompanha no replay. Que golaço, Pedro Lima. Que jogo é esse, cara? Me ajuda aí, Pedro Lima! É um jogaço, né? Como a gente gosta de ver belos gols. Mais uma chapada aí do Nico Rangel. Tava onde? Tá aí, Lacerda. Tá aí, apareceu pra você e deslocou ali o goleiro Walter, né? Colocou no ângulo. Um belo gol do Nico Rangel, que entrou muito bem na partida, né? Jogando ali como centroavante, dando uma recuada no Joãozinho, e vem o Cuiabá na resposta. E cabe mais, porque Derek Lacerda vem em velocidade. Olha o Davidson, tentava por cobertura. 4-2 num jogaço de futebol aqui na Arena Pantanal, e o técnico Luiz Fernando Iubi vem ali com duas alterações. Vem aí o 9-7 André Luiz e ele, o velho conhecido Jonathan Cafu. Daqui a pouquinho vem aí pro jogo. Vamos lá, sai o Derek Lacerda com a 22 para a entrada do André Luiz, e vem o Jonathan Cafu com a camisa 7 no lugar do Pita, né? Do Isidro Pita. Sai o paraguaio e o Derek para a entrada do André e do Cafu. Que jogo, hein, Pedro Lima? E o terceiro gol do Nico Rangel no Campeonato Mato-Grossense, né? O golaço. Sobral fez 3 gols, hoje o Bruno Alves chegou ao seu terceiro gol também, e o Nico aí também falou, não vou ficar para trás, eu sou atacante, eu tenho que fazer gol. Mas o Nico vem no banco, né? Quem estava jogando era o Joãozinho, o Vitinho... No começo o Everton Heleno, né, que se machucou e faz uma falta tremenda para esse time do Luverdense, que não se entrega, viu, Lacerda?
o Luverdense não se entrega. Agora vem ali também a última alteração do Evaristo, né? O camisa 16, Vitão, no lugar do Juninho. Então o Evaristo Pisa mexeu a 5, né? Saiu Eric, Alan Baldi, Fidelis, Juninho e Diego Rosa. Entraram Otávio, João Vitor, Alex Barros, Nico Rangel e agora o Vitão, fechando as 5 substituições do Luverdense. 4-2, na marca de 25 minutos, segundo tempo jogado. Nesse segundo tempo, saíram gols lindos, diga-se de passagem. Detalhe, chega, informa pra gente, em nome da Federação Mato-Grossense de Futebol. E o Nico Rangel faz o segundo gol dele contra o Cuiabá. Lá na primeira fase, foi 2-1 pro Dourado no Passo das Emas. Isso. Quem abriu o placar naquele jogo foi o Nico Rangel. Tá aí, hein? Contra o Dourado, né? O Nico Rangel, que tem apenas 20 anos, viu? Nicolas Rangel, mais especificamente, que tem passagens aí pela base do Figueirense, do Ceará, jogou no Joinville e há 3 temporadas estava no Água Santa. Jogou no Sub-20, chegou a jogar ali no profissional em 2022, mas veio do Sub-20 do Água Santa aí pro Luverdense. Bacana. As informações precisas de Pedro Lima. Aí o nosso espelho da notícia. Você que vai nos acompanhando aí através da internet, um grande abraço, obrigado pela audiência. Deixa o seu like, nos ajude aí a fazer a transmissão para chegar e em muito mais pessoas aí acompanhar o Campeonato Mato-Grossense, que é muito importante. Um abraço aí a todo o staff da Federação Mato-Grossense de Futebol. Lembrando, Lacerda, que esses bons desempenhos de alguns jogadores, por exemplo, o Nico, com 20 anos, mostrando aí seu potencial, né, abrindo os olhos de outros, né, clubes, inclusive do Cuiabá, né? 20 anos, tem um futuro promissor e fez 2 gols no Dourado. O Joãozinho também, que já é mais experiente, tem 30 anos. Mas o Luverdense não tem um calendário, né, para essa temporada. Somente a Copa FMF aí no segundo semestre. Então muitos desses jogadores buscando aí, quem sabe, também o seu espaço, né? Um big fone, né? Tocar aí para jogar uma Série C, uma Série D. Tem União e o Misto aí precisando se reforçar para o brasileiro. Quem sabe possa buscar aí os reforços aqui dentro mesmo do Campeonato Mato-Grossense. Importante. É importante essa... Cabe muito aí, né? O Nico, o Joãozinho, o Vitinho. O próprio Fidelis. Fez um campeonato bacana também. Fidelis e Gilson, mais experientes, né? Exatamente. Você vai acompanhando o Mato Grossense 2024. União só de camarote. Alô, toda a galera lá na nossa querida Rondonópolis. Nos acompanhando nesta tarde, já noite de domingo, né? União já classificada aí para a grande decisão. Olha o Vitinho. Ele vem para cima. Vem cruzamento. Ela passa por todo mundo. Olha quem tá ali, Joãozinho. Tentava ali. Ela toca ali já. Do outro lado, né? Essa bola acabou saindo. É só tiro de volta pro goleirão Walter ali, o capitão Walter fazer a reposição. 27 minutos. Você que vai nos ajudando aí a fazer a transmissão, deixa aí o seu recado, cara. Deixa o like, deixa aquele joinha. Obrigado mesmo de coração pela audiência. Um abraço, rapaziada, aí da Infinity Solar. Alô, Paulo Augusto. Um abraço aí ao José Góes. Tá ligado também, torcedor do Operário, mas acompanhando aí a partida de futebol. Energia fotovoltaica. Olha o Jonathan Cafu. Tá com vontade, Jonathan Cafu. Vai passar em velocidade. Pede e recebe. Faz 1-2 ali com o Davidson. Agora sim, vem com o Fernando Sobral. Dali ele é fera. Olha o Fernando Sobral. Olha o cruzamento. Chega antes ali para fazer o corte. É o Lázaro. Ela vem novamente ali no André Davidson. Ela passa muito perto. E aí o Davidson põe as mãos na cintura. Não fica contente, né? Fica inconformado porque poderia ser o terceiro. Ele dá uma chapada na bola, ela passa muito perto, tirando tinta da trave ali do goleirão Samuel, da equipe do time do Luverdense. Pedro Lima vai, com certeza, está conectado aí com os nossos internautas de plantão. Detalhe. Opa, vamos lá, tem detalhe, chega e informa pra gente aí, Pedro Lima. O Cafu foi o nome do jogo lá contra o Brasiliense, Lacerda, de titular, né? Um time alternativo, o Cafu saiu jogando e ele não tinha sido utilizado há 3 partidas, né? Pelo Yubel. Aí de repente ganhou a titularidade lá. Foi um belo jogo do Jonathan Cafu. Quer mostrar serviço, né? Hoje já ganha mais uma chance aí de entrar no jogo. Legal. Esse Fernando Sobral. Um abraço aí ao Everton Moreno. Tá nos acompanhando também aí na tela grande, né, Everton? Obrigado pela audiência. Olha o Cafu. Parte velocidade. Dá uma patinada ali o jogador do time do Luverdense. Ele faz 1-2 ali com o jogador Fernando Sobral. Na raça, na determinação, Fernando Sobral. Aí o Jonathan Cafu exagerou. Me ajuda aí, Jonathan Cafu. Vem, Joãozinho. Olha o Joãozinho, ele parte em velocidade, com raça. Ali pediu e saiu pelo caminho errado. Olha o Davidson, já pisa dentro da grande área. Opa, acabou ali
tentando chapar a bola, não conseguiu, essa bola vai longe, ele mesmo assim, ele tenta ali conseguir ali a trajetória da bola, não consegue, lateral. Lázaro tem pressa. Aí Otávio pede e recebe ainda na sua intermediária, como diz os grandes locutores esportivos em todo o nosso Brasil. Um abraço aí aos nossos cronistas esportivos ligado também com a gente, obrigado pela audiência. Um abraço, rapaziada, lá na nossa querida Rondonópolis, né? Ontem eu falei, chegando lá, falei com o nosso grande Sebastião Castilho, fera, fera do rádio. Sobe de cabeça ali os jogadores da equipe, ela chega ali no Nico Rangel. Fez um golaço, hein, Nico? Gira a jogada mais atrás, busca ali o Alex Barros, que entrou bem no jogo, como já disse o Pedro Lima. O Nico vai dando um trabalho. Ali o Lucas Mineiro chegou, interceptou ali, é falta do... pertence ao Luverdense. Quem tá ligado com a gente também é o nosso Igor Ramos, né? Ontem comentou ao nosso lado lá o jogo entre União e Misto. A jogada lá pela direita com Lázaro. O Luverdense não se entrega. Olha o Joãozinho. Na verdade, esse é o Vitinho, rapaz. Olha o Vitinho. Ele vai para cima. Busca ali a experiência do capitão Gilson. Otávio. Pede e recebe ainda a sua já no campo ofensivo. A jogada com o camisa número 16 ali, o Vitão. Vitão gira a jogada com Lázaro. Tricota ali o time do Luverdense. Fica meio sem achar espaço. Vai tentando ali buscar espaço o time do Luverdense. A jogada com o Otávio, que entrou também ali como zagueiro. Vitinho, marcado de perto pelo André Luiz. É o tanque André Luiz. É um touro, né, o André Luiz, rapaz. Muita força, né, Pedro Lima? O time do Cuiabá é de muita força, né? Principalmente na Série A, utiliza muito isso. Um time consistente defensivamente no ano passado, né? E que tem atacantes fortes, né? Como o Derek, o próprio Deverson, André Luiz, que voltou agora para essa temporada. O Pita, nem se fala, o Viking, né? O Cleison até perdeu um espaço de titular, né? O Cleison, que é um jogador de mais habilidade, mais mobilidade, né? Desse um contra um. O Yubel, a comissão técnica aí do Cuiabá, está optando por utilizar seus jogadores de mais força no campo ofensivo. Aí o detalhe do Pedro Lima, o nosso espelho da notícia, o filho da dona Margot. Um abraço aí à nossa querida Camila Ribeiro, né? É, tá ligado, tá lá aniquilado, Camila, tá ligado. Pedro Panocchi, amanhã tem Jornal CBN, tem Pedro Lima, Panocchi, tem Camila Ribeiro comandando ali a bancada CBN. Lucas Mineiro, a jogada entortada aqui pela direita, ali com o Max, faz um 2 ali com o Matheus Alexandre. Aí o bom ala da equipe do Dourado já busca aqui o camisa 7, Jonathan Cafu. Aí vem o Jonathan Cafu. Max, Jonathan Cafu. Recebe ali o Matheus Alexandre. Vai tricotando, vai tentando achar espaço o time do Cuiabá. Tenta sair jogando, já busca ali a referência do André Luiz. Olha o Jonathan Cafu, já pisa dentro da grande área. Tentou ali Gilson. Respeita o moço, rapaz. Ali o capitão Gilson chega com raça, com determinação. Sai jogando errado. Ali o Matheus Alexandre chega, intercepta, busca ali o Max. Gira a jogada mais pro meio de campo ali. Olha Lucas Mineiro. A rapaziada tá chutando, né? Não tô acreditando nos goleiros nesta tarde, noite de domingo aqui na Arena Pantanal. O Lucas Mineiro mandou um petardo ali, meu caro Pedro Lima. Também tá querendo, né, o Lucas Mineiro, fazer um gol ali de fora da área. Foram testados, né, os goleiros, né? Bruno Alves deu um cartão de visita aí pro Samuel. E o Walter também levou o gol ali do Nico Rangel, né? Jogadores conseguindo aí essa boa finalização de fora da área. Onde vimos esses belos gols hoje aqui. E daqui a pouquinho o Yubi te chamou ali. Me parece que ali Felipe, mexer, né? Felipe dois, Augusto, né? Jonathan Cafu partiu em velocidade. Jonathan Cafu achou ali o André Luiz. Ele vai pisar dentro da grande área. Faz um 2 ali com o Deverson. Agora sim, chega antes ali o Lázaro. Faz uma partida boa o Lázaro ali, tentando chegar. Ela vai novamente ali no jogador Max. Vem pro cruzamento. Olha o Deverson, sobe de cabeça. Intercepta ali o Otávio. Ela vem aqui com o Fernando Sobral. Olha o Sobral de calcanhar, mas ali pra ninguém. Chega ali o jogador Alex, que sai jogando. Rápido o Alex, ele vai levando. Bom ala. Olha que jogada do Alex aqui pelo lado esquerdo. Já chega, encosta ali o jogador Marlon na experiência. Deixa ela sair. Lateral pertence ao time do Luverdense. Informação através da Federação Mato Grossense de Futebol. Para fechar aí as mudanças do Cuiabá, vem Felipe Augusto 5 e Guilherme Madruga 8. Tá certo ali, Guilherme Madruga e o Felipe Augusto já prontos ali para entrarem aí no time do Cuiabá. Fernando Yubi também testando todo mundo, botando todo. Cuiabá que quarta-feira pega a equipe do Brasiliense, né, meu caro? Pela Copa Verde, né? E até me mandaram uma mensagem aqui, daqui a Sim. pouco eu falo, Lacerda. Porque vem a substituição ali, né? A quarta e a quinta substituição do Yubel,
Sai o Fernando Sobral, que brocou, hein, Sobral? Brocou hoje, abriu o placar, né, aqui na Arena Pantanal, para a entrada do Guilherme, do Felipe Augusto, camisa 5. Então sai o Sobral, 88, entra o Felipe Augusto, 5. E também vem o Madruga com a 8, no lugar do Lucas Mineiro, camisa 30. Então mudou todo o meio campo ali já o Luiz Fernando Yubel, faz todas as suas alterações. André Luiz, Cafu, Max, Guilherme Madruga e Felipe Augusto foram os suplentes utilizados pelo técnico interino do Dourado. Tá certo, quando aqui tem uma falta, pertence à equipe do time do Luverdense. Vai se ajeitando ali o camisa número 15 para a cobrança, ali o João Vitor. Aqui pelo lado esquerdo, Fernando Sobral, que está fazendo história aí com a garotada, com a sua cabeleira, né? Muita gente copiando aí o corte de cabelo do estética, Fernando Sobral. Né? Estética, é. Tá certo, Fernando Sobral. Olha só o levantamento, olha quem está dentro da grande área, Davidson, dá aquela raspadinha. Olha o artilheiro do campeonato, pisa dentro da grande área, Vitinho, vem pro chute. Ela toca no Max e vai se perdendo para a linha de fundo, é escanteio novamente para o time do Luverdense. Falar em estética, um abraço aí ao nosso querido Hudson, grande e rico, jogador zagueirão aí lá do São Mateus, que copia aí os cortes de cabelo do Fernando Sobral. E o Lucas Mineiro vai saindo ali, naquele joinha para a galera aplaude o Lucas Mineiro, ele responde ali aos torcedores aqui na Arena Pantanal. Olha o Vitinho, chamou o Max ali para tentar dançar, quem tentava ali era o Gilson, mas aí pega mal na bola, né, Gilson? 36 minutos, jogo decidido já, Pedro Lima? Lacerda, um jogo praticamente decidido, né, pela vantagem que o Cuiabá tem, mas o Luverdense é aguerrido, né? Aguerrido. Não desiste, tenta ali mais finalizações, rouba essa bola aí no campo de ataque e vai tentando criar jogadas para diminuir mais esse placar. Ali, João Vitor, chega ali, dá um chapéu ali, mas chega ali também o Guilherme Madruga. É novo escanteio, desta feita aqui pelo lado esquerdo. Futebol, tudo pode acontecer, né? Verdade. Já vimos... Futebol... viradas históricas aí, apesar de que o Cuiabá tem uma força maior aí do que o Luverdense, tá com essa vantagem, mas o Leque não desiste não. E veio o cartão amarelo ali pro Cafu. Guilherme Madruga. E também pro Guilherme Madruga, pros dois? O Guilherme Madruga por uma entrada dura aqui pra cima do jogador da equipe do Luverdense. E o Cafu também recebeu? Eu acho que o Cafu não. Leniel aplicou o cartão ali pro Cafu e depois mostrou o cartão pro Madruga de longe, tá? Me ajuda aí, Leniel. Muito longe. O Daniel que tá estilo Wesley Max, rapaz. Tá forte, menino. O garoto tá malhando, rapaz. Ali chega pra jogada ali o time do Luverdense. Opa! Tentou ali um chute, vai chegar o André Luiz, que quer jogo também. O time do Cuiabá, um time forte, né? Como já disse o próprio Pedro Lima. No choque ali com o André Luiz, fica sentindo o jogador do Luverdense na marca de 37 minutos. Aí não dá, né, Vitinho? Aí vai bater na massa, né? Mas o André Luiz prontamente vai ajudando ali o Vitinho se levantar. Parece que teve alguma batida ali no rosto do jogador do Luverdense. Houve um encontro. É o Nico, né? É o Nico. É o Nico. Não é nem o Vitinho. Os dois estão com as chuteiras laranjas, né? E tem um cabelinho ali do mesmo estilo, né? O Vitinho que colocou essa chuteira durante o jogo, né? Isso. Pra chuva. Olha o Guilherme Madruga aí, o garoto do gol busca. Pisa dentro da grande área. Vem tentando achar espaço. O André Luiz acabou furando. Toca ali no Max. Pode pitar mais aí o Max. Isolou essa bola longe do gol ali do Samuel. Linha de fundo, é só tiro de volta. E aí uma bronca geral aqui do departamento, na verdade, da comissão técnica da equipe do Luverdense. Ali pra cima do jogador Alex Barros, que deixou ali o Guilherme Madruga entrar sozinho, né? Cuiabá vai vencendo por 4-2 no placar agregado, são 5, né? 5-2, fica complicado aí, chegamos à marca de 39 minutos, o Cuiabá próximo aí a decidir mais um título, né? E a busca incansável do Dourado aí por títulos, tentando buscar aí a quarta consecutiva, né? Será o tetracampeonato da equipe do time do Cuiabá. Tem gente, vamos lá. Mandar um abraço aqui para toda Jaciara, pessoal também acompanhando lá de Tangará da Serra, Nova Mutum, Lucas do Rio Verde, nem se fala, né? Muita gente acompanhando a nossa transmissão. E tem também o pessoal lá do Paraná, viu? Mário Esser tá lá do Paraná junto com o Cláudio acompanhando a transmissão direto lá do estado do Paraná. Um abraço aí a todos os nossos irmãos paranaenses.
ligado com a gente. Olha só, Alex Barros passou, fez ali um overlap, tentou ali a marcação, chega antes ali para fazer o corte ali o Marlon. O Marlon sempre absoluto ali, né? É no sistema defensivo da equipe do Cuiabá. Vai se ajeitando aqui o camisa número 15 para fazer a cobrança ali, o João Vitor. É o homem das bolas paradas da equipe do time do Luverdense. Chegamos na marca de 40 minutos, 4-2, vai vencendo o time do Cuiabá. Olha o João Vitor, levantamento, sobe de cabeça, chega ali o Guilherme Madruga, faz o corte, chega Maxi. O Maxi chegou ali de cabeça, jogou para a linha de lateral. O Luverdense insiste, persiste, acredita. Vai para cima, escorregou ali o Nico Rangel, tem pressa aí o time do Verdão do Norte. Como já disse o Pedro Lima, um grande abraço aí a toda a galera nos acompanhando em todo o estado do Mato Grosso. Galera no Nortão do Estado aí, pessoal de Lucas do Rio Verde, Nova Mutum. Nova Mutum também tem o Azulão, né? O Azulão da Massa. Aí o Marlon. Aí a jogada lá com o Riquelme. Aí o garoto do Praeirinho, despachou. Vai pegar o Daverson. Aí o Daverson vai em velocidade, tenta ali apostar a corrida, ela vai chegar até o Samuel. Não quis brincadeira. Esse é o Matheus Alexandre. Domina bonito, sai jogando ali. Chega o Joãozinho para tentar atrapalhar, não consegue. Lá vem Matheus Alexandre. Guilherme Madruga. Olha o Guilherme. Olha só a jogada do Madruga. Tentava o Cafu. O Cafu tentava ali, aí ficava fácil pro Cafu só chapar. E tome bola para frente. Aí o Felipe Augusto tentou. Olha a velocidade do Vitinho. Felipe Augusto já ficou. Vitinho já pisa dentro da grande área. Ele balança o esqueleto ali, para lá, para cá. Tenta achar espaço. Felipe Augusto. Bem na leitura ali o Felipe Augusto para fazer o corte. Mesmo assim, aí não dá pro Vitinho, né? Me ajuda aí, né? Ô, Pedro Lima! É, aí a devolução pro Vitinho ficou ruim, já falta um pouco de perna, né? O Cadu se machucou, saiu do campo lá para receber o atendimento, atrás do gol ali do Luverdense. E apesar de ser um jogo tranquilo pro Cuiabá, né? Um placar elástico, a gente viu um Luverdense com um poder ofensivo interessante, né? O Cuiabá também sentiu um pouco essa dificuldade ali na marcação do Vitinho, do próprio Joãozinho, o Nico Rangel que entrou bem. Esses ajustes vão precisar ser feitos, né, Lacerda? Pra verdade. Para as outras competições que vêm pela frente. Cuiabá tem aí. Me mandaram mensagem aqui, mas por que, Pedro? Do nada você falou do Campeonato Candango. É porque o Brasiliense é adversário do Cuiabá na quarta-feira, pela Copa Verde. E o Brasiliense só tem isso agora. O Brasiliense poupou contra o Cuiabá lá, jogou contra o time reserva, levou de 4-1 para tentar passar para a final do Candangão. Essa foi a declaração lá da presidência do Brasiliense. E aí não passou para a final, foi eliminado da Copa do Brasil recentemente também pelo Criciúma, né? O Criciúma veio aqui, eliminou o Operário com um empate fora de casa, eliminou o Brasiliense nos pênaltis, né? Nos pênaltis. E aí agora o Brasiliense só tem essa Copa Verde, vai tentar um milagre aí do Pantanal, mas esse milagre não vai acontecer não. Tá, já aconteceu lá em 2015. A explicação do nosso Pedro Lima, rapaz. O nosso espelho da notícia. Sempre ligado, tá lá de Quilau. Ligado no lance, rapaz. 43 minutos. O Cuiabá bem próximo aí de chegar aí a sua quarta decisão aí consecutiva. Olha o Vitinho. Não se intimida, vai pra cima. Gira a jogada mais atrás, busca ali o jogador João Vitor. João Vitor dá uma caprichada, vem pro chute, tentou rabiscar a jogada, passou, vem pro chute e chega ali. Bem Riquelme, estava ali presente dentro da grande área para fazer o corte. O Verdão do Norte insiste. Desta feita ali o Bruno Alves. 43 minutos. A torcida do Dourado já faz a festa aqui na Arena Pantanal. Primeiro jogo da decisão será aqui na Arena Pantanal, né? E a decisão mesmo será lá na cidade de Rondonópolis. E com certeza vai estar um mar vermelho dos torcedores do União. E o Cuiabá vai chegando aí na sua 12ª final nos últimos 15 anos, viu, Lacerda? Que campanha do Cuiabá, né? Agora a bola foi para fora, eu posso complementar essa informação? 12ª final nos últimos 15 campeonatos mato-grossenses disputados. Desde 2010, o Dourado teve presente já em 11 decisões, está indo para a 12ª e foi campeão das 11, ele foi campeão em 10 oportunidades, hein? Só perdeu em 2012 pro Luverdense. Nos pênaltis lá no Dutrinha, grande jogo, né? Luverdense com um timaço, foi quem tirou o título do Cuiabá e o Cuiabá foi vice. Nas outras 10 que chegou na final, foi campeão Dourado. As informações de Pedro Lima.
Aí Guilherme Madruga, estamos já chegando já nesse crepúsculo de final de partida. O Luverdense não se intimida, vai para cima, busca ali o artilheiro Joãozinho. Aí ele, Marlon, respeita mais uma vez aí o zagueirão Marlon com tranquilidade. Ela chega ali até os pés ali do Alex Barros. Guilherme Madruga, chegou Madruga também, dando carrinho, finalzinho de jogo. É, chegou firme ali para cortar mais uma. O Cuiabá bem próximo de chegar aí a mais uma grande decisão. Campeonato Mato Grossense 2024, que foi coisa linda, né? 45 minutos. Você vai acompanhando tudo isso ao vivaço, direto aqui da Arena Pantanal, através da FMFTV, mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol, sempre com um passo à frente, numa nova era de gestão aí do nosso presidente Aaron Dresch. Vai se ajeitando ali o jogador do time do Luverdense para fazer a cobrança. Só André Luiz ali, postado na muralha humana. Só um jogador, levantamento. Quem tá lá, Daverson, ajudando. Ela vem ali no Jonathan Cafu. De cabeça ele já aciona o André Luiz, que recebe ali uma carga por trás. E o árbitro marca ali uma falta mais pro Luverdense. Meu caro Pedro, me ajuda aí, Pedro Lima. 5 minutos de acréscimos, Lacerda. Subiu a plaquinha ali. Já subiu a placa ali do quarto árbitro. É, 5 minutos de acréscimo. O Elineu já deve ter combinado ali com ele, né? Mostrou os dedos. Já sabe ali, certeza. 5 minutos, portanto iremos até 50 minutos. O Cuiabá tem 4 minutos aí para comemorar junto com a sua imensa torcida aqui na Arena Pantanal. Vai se ajeitando ali o Nico Rangel para cobrança. O André Luiz reclama ali da marcação da falta, né? Ele acha que ele que recebeu a falta. Mas aí você vai acompanhando tudo isso ao vivo aí no detalhe aí. O Nico Rangel, tem também aí o André Luiz com a 9-7. Ele sai meio manquitolando. E vai ser efetuada a cobrança aí na marca de 46 minutos. A torcida do Dourado faz a festa aqui na Arena Pantanal. Teremos mais uma decisão aí entre Cuiabá e União. Nos últimos 3 anos, só deu essas duas agremiações, né? Só deram eles, né? Só deram eles. E agora a diferença é que a final, finaleira mesmo, vai ser lá no Lutero Lopes. Vai ser uma festa. Promessa de casa cheia, hein? Vai ser uma festa lá. É. Ali Nico Rangel, muita demora na cobrança. Você vê aí no detalhe, ele vai lá, dá mais uma ajeitada na bola. Toma distância. Mas quem vem pra cobrança ali vai ser o Nico Rangel mesmo. Vai, passou da bola ali. Olha o Nico Rangel, desta feita ela passa ali sobre as balizas do goleirão Walter. E vai se perdendo pra linha de fundo. 47 minutos. Contagem regressiva aí pro Dourado tentar chegar aí a mais uma decisão de campeonato estadual mato-grossense. A torcida tá apreensiva aqui na Arena Pantanal. Quarta-feira tem Dourado também, mas pela Copa Verde, né? O pessoal falaram do Pedro Lima sobre o candango, mas o Pedro Lima foi achar a resposta. Olha o Joãozinho, essa bola meio marota, lá vem Joãozinho. Na verdade ali chega o Marlon, voltou aí o rebote. Olha o Joãozinho, pisa dentro da grande área ali, ele é perigoso mais uma vez. Bruno Alves. Tem hora de dar um apagão nos zagueiros ali, né? No sistema defensivo do Dourado. Me ajuda aí, Pedro. É isso que eu quis dizer agora há pouco, né? O Cuiabá mesmo com um jogo mais tranquilo, dá uma cochilada na defesa, o Luverdense vai chegando com boas oportunidades. Verdade. E como dizia a vovó, cochilou, cachimbo cai. Vem novamente ali para fazer ali a jogada dos jogadores do time do Luverdense. Pra cara de 4-2, chegamos na marca de 48 minutos. Um abraço mais uma vez aí ao nosso diretor Lúcio Júnior, né? Ao vivo MT, Olhar Esportivo, rapaziada que escreve aí através do jornal do Olhar Esportivo, sempre atento aí com os acontecimentos do nosso futebol. Olha o Vitinho, rabisca de um lado do outro, tenta ali achar espaço, busca a jogada ali com o Lázaro, bom jogador o Lázaro, cruzamento e o gol! É do Luverdense! Nico Rangel novamente ali na hora certa. O Pedro Lima falava, avisava, dava aí o detalhe e aí deu um apagão e o Nico dá um tapinha de leve num cruzamento, chegando aí ao terceiro gol do time do Luverdense. Não se entregou. Você acompanha aí a jogada do Lázaro, muito bem na jogada, e ele vai ali pro cruzamento e o Nico dá um tapinha, um toque sutil para vencer ali o goleirão Walter, fazendo 4-3 num jogaço de futebol aqui na Arena Pantanal, 49 minutos. Que jogo é esse, Pedro Lima? Me ajuda aí, cara. Jogaço, né? Já é poucos segundos aí para acabar o jogo, mas o Luverdense
no momento sendo eliminado de cabeça erguida, né? E buscando o resultado. Então acredito que Nico Rangel, hat-trick no Cuiabá, né? Que é isso? Dois hoje, mais um lá na primeira fase. Uma jogada boa ali do Vitinho, né? Insistindo no lance. O Lázaro deu um drible desconcertante ali no Riquelme. A finalização cruzada. E o Nico, né, oportunista, de centroavante, né? Tocou nela, colocou pro fundo da rede. 4-3, né? 4-3, né? Placar que termina ajustado, né? Teve um certo momento que ficou elástico, agora termina ajustado. Como é o clássico entre Cuiabá e Luverdense? Parabéns aí. Um abraço aí à galera da TV Centro América. Um abraço aí ao nosso diretor Flávio Santos. É, põe na conta aí, Flávio Santos. Jogaço de futebol, toda a galera aí nos acompanhando também. Obrigado pela audiência. Derek Bueno, Gabriel Barros. Tô com saudade do Gabriel Barros. Cadê você, Gabriel? Tá no tempo real. É, que é isso, hein? Gabetel. Joy. É, Gabi nossa, Troian também. Gabi, um abraço à nossa Gabi Troian. Sempre elegante a nossa querida Gabi. Lá vem novamente o time do Verdense. Será que vai querer o um empate? Olha só o Nico Rangel novamente. Esse é o Max. André Luiz, será que cabe? Olha só ali onde que estava ali o Daniel. Guilherme Madruga. Trabalha ali na meiuca, ali no círculo central do meio de campo. Ela toca no Eliniel. Mas o Eliniel mandou que segue o lance. Não, ele já tinha... Pedro Lima, me ajuda aí, Pedro Lima. É, ali eu não entendi nada também, Lacerda. É, porque ela toca no Eliniel. Olha o Davidson. Aí tem que parar, né? David, tocou no árbitro, tem que parar. Para, o jogo. Dá bola ao chão. E não é horário também, com essa discussão toda, gente. Já acabou. Passou de 50 minutos. 51 minutos. Você vai acompanhando as emoções desse clássico do futebol mato-grossense, o Cuiabá. Já com o passaporte garantido para a grande decisão contra a equipe do União. Vai ser um jogaço de futebol, hein, Pedro Lima? É, um bate-boca desnecessário. Agradecer aqui a presença do Gabriel Barros aí. Chegou aí, Gabriel. Tava onde, pai? Obrigado. Um abraço, querido. Obrigado pela participação, irmão. Tamo junto. Um abraço também aqui para o Sérgio Santos, que está participando aqui com a gente. Aí, Gabriel Barros, grande fera. Parceiraço, sempre com um sorriso estampado no rosto desse garoto aí para cumprimentar as pessoas, né? O sorriso é o retrato do ser humano. E o Eliniel quer jogo, cara. Chegamos na marca de 52 minutos. O Deivinho vem para fazer a cobrança. Olha só o Deverson, vai achar ali o André Luiz. Mas o Eliniel manda que volte ali a cobrança. E essa bola é do Luverdense ou é do Cuiabá? Me ajuda aí. Do Cuiabá. É do Cuiabá. Ali Matheus Alexandre. O que que o Deverson tentou fazer ali, rapaz? Você é lateral, Davidson? Me ajuda aí, Davidson. Aí Jonathan Cafu estufa o peito. Cuiabá ainda insiste. Toca ali no Deivinho. Olha o Davidson chegava, vai chegar também firme ali. O Lázaro, que é muito bom jogador. Aí o Vitinho. Enquanto isso, o Eliniel quer jogo. 52 minutos. O Vitinho vai rabiscando. Desta feita, o Max chega. E agora sim. O Eliniel determina final de jogo. O Cuiabá está mais uma vez aí na grande decisão. É o adversário do time do União. Em dois jogos vão fazer com certeza uma grande final e é isso que nós torcemos. Jogadores do time do Luverdense esgotados, mas tem que parabenizá-los pela raça, pela determinação, pela coragem de enfrentar o Cuiabá em plena Arena Pantanal e jogar de igual para igual, Pedro Lima. Dois jogos muito interessantes, Lacerda. Lá no Passo das Emas, um jogo sem muita qualidade técnica, muita marcação, sem chances claras de gols. Estavam guardando todos para hoje, né? 7 gols aí na partida, nesse tapete da Arena Pantanal. Então acho que foi um jogo lá de... aquele primeiro, né, mais estudado, mais marcado, mais fechadinho. E agora um jogo aberto hoje, digno de um clássico. É, um time de guerreiros aí do Luverdense. Tem que parabenizar, né, o empenho que tiveram, mesmo com a desvantagem no placar, que chegou até a ficar um pouco elástico, né? O agregado ficou 5-2. O Luverdense buscou aí mais 2 gols, né? Pra ficar num agregado aí de 5-3, né? 5-3. Isso. É, e o Cuiabá conseguindo fazer o seu dever de casa, né? Conseguindo buscar essa classificação que era uma obrigação do Dourado aí, né? Chegar nessa grande decisão, ainda mais depois de ter vencido o jogo fora de casa. Um time bem qualificado, com muito investimento. Jogo limpo, né? Isso, podemos dizer, não tivemos jogo limpo. Um clássico de violência, de tivemos faltas. Fair play, né? É, de faltas muito duras. É claro que tem uma chegada ou outra que é do futebol, que precisa, né?
uma provocação, mas é um jogo limpo nessa semifinal, onde o Cuiabá foi mais inteiro, levou a melhor lá com aquele gol contra, né, o que deu um pouquinho mais de tranquilidade para o jogo de hoje, e aí logo abriu o placar, ampliou, usou o regulamento, né, principalmente nesse segundo tempo. Não digo o regulamento, né, mas usou a vantagem, né, deu uma cochilada, uma descansada o Cuiabá, sofreu alguns gols aí da boa equipe do Luverdense, que mostra que está pronta para buscar essa terceira colocação. Vai ser uma briga dura com o Misto. O Luverdense tem um planejamento longo, né, que o Evaristo Pisa chegou aí em outubro do ano passado, montou um grande elenco, um time coeso, um time com bons valores individuais, e agora enfrenta o Misto na disputa pelo terceiro lugar, por uma vaga na Série D do ano que vem. Então acho que foi justo pelo que o Cuiabá entregou hoje, principalmente na primeira etapa, pelo poder de decisão, né, de alguns jogadores, como o Derek, o Sobral, o próprio Daverson, e aí garante mais uma vaga na decisão que promete. Terceira final entre Cuiabá e União consecutiva. O Cuiabá foi campeão nos últimos 3 anos, vai tentar buscar aí o Tetra, e o União tentar buscar o seu segundo título da história com uma campanha impecável. Então teremos mais campeonato mato-grossense pela frente, Lacerda. As finais, né, sábado e sábado, dia 30 de março e 6 de abril, às 15h30, e o terceiro lugar, a disputa do terceiro lugar, que a federação vai informar amanhã. Primeiro jogo aqui em Cuiabá, né, o Misto teve uma campanha inferior à do Luverdense, e o segundo jogo decisivo lá no Passo das Emas, que deve ocorrer quarta e quarta, quinta e quinta, em alguma data que foi em comum acordo entre os clubes. Bacana, Pedro Lima. Tá aí, Pedro Lima, detalhando para você, essa decisão de terceiro lugar aí será muito importante, né? Dois times aí qualificados para chegar, precisa desse calendário, precisa dessa grana, né? Que hoje é possível, né, esses times terem, e vão brigar por isso, sim. Parabéns aí ao Luverdense, que caiu de pé, diga-se de passagem, num grande jogo aqui na Arena Pantanal. Do outro lado, o Misto também com certeza vai buscar essa classificação. Agora, o mais importante, que chegaram aí as duas melhores equipes que fizeram um grande campeonato, União Redondo, diga-se de passagem, com a comissão técnica do Luciano Dias perfeito, e o Cuiabá, com certeza todos já esperávamos que conseguiria chegar aí a mais essa decisão. Importante isso, né, Pedro Lima? Não, muito importante, ainda mais para o Cuiabá, que é um time de Série A, e desde que frequenta a primeira divisão nacional, né, desde 2021, o Cuiabá foi campeão, 21, 22, 23. É um time com muito mais investimento, com uma folha salarial, né, bem maior, uma estrutura que está ficando gigante, né, lá do CT Manuel Dresch, e esse ano tem essa ambição aí, né? A diretoria já deixou bem claro que quer conquistar esse tetracampeonato que ainda não conquistou. Foi brecado, né? O Cuiabá ganhou o Tri 13, 14, 15, também 16, 17, 17, 18, 19. Isso. E aí o Nova Mutum foi campeão em 2020, o Luverdense foi campeão em 2016, tirando essa sequência do Cuiabá. E agora mais uma chance de ser tetracampeão. Cuiabá, que tem essa ambição aí de conquistar mais uma vez o Mato Grossense, e é um time que derrapou um pouco na primeira fase, teve alguns empates dentro de casa, mas está invicto no ano, tá? Está invicto na Copa do Brasil, está invicto isso, na Copa Verde, e é um time que aos poucos vai ganhando corpo para enfrentar essa maratona de 2024. Em abril, o Cuiabá vai ter final do estadual, talvez uma semifinal de Copa Verde, terceira fase de Copa do Brasil, 3 jogos da fase sul-americana, né, da primeira fase sul-americana, e mais alguns jogos da Série A do Brasileiro. Então vai precisar de elenco, de rodagem, né, e discernimento para conseguir controlar todos esses jogadores aí nesses jogos decisivos. Mandar um abraço aqui pro Rafael Gatti. Acabou de chegar, grande Gatti, goleiro do Cuiabá, das épocas, né, do início. Legal, aí. O Gatti tá conectado com a gente. Jogou Série C, Campeonato Mato Grossense. Grande Gatti, obrigado demais pela participação. Trabalhou com ele lá, né, Pedro? Trabalhei. Na segunda vez, né, que ele veio pro Cuiabá. Em 2012 eu ainda não estava. Mas o Gatti é um grande parceiro, um excelente goleiro, né? E participando aqui com a gente, de olho, né, no futebol mato-grossense.
Tá certo, muita gente aí nos acompanhando. Pedro, dá uma repassada aí. Não, e estender também o agradecimento geral, viu, Lacerda? Muita gente mandou mensagem, tivemos aí um pico de mais de 16 mil aparelhos conectados. É, estamos chegando aí nossos 20 mil inscritos. Vou dar uma atualizada aqui para ver os likes, né? É, mais de 2.500 likes. Então, agradecer todo mundo que passou por aqui, que deixou a sua mensagem, seu comentário. E agora vão poder acompanhar os gols, né? Exatamente, né? Acho nossa que... produção está preparando ali os gols, né? E aí os gols que classificou o time do Cuiabá para mais uma decisão. É, logo no início já tirou um peso, né? O Cuiabá, né? Já tinha vencido por 1-0 e aí o Derek foi muito oportunista ali e o Fernando Sobral, o homem surpresa, para abrir o placar e deixar o Cuiabá mais tranquilo no jogo. Aí, com mais posse de bola, troca de passes, deram liberdade ali pro Bruno Alves arrancar e soltar o pé, hein? É. Esse é o verdadeiro Tomahawk. Esse é de verdade, rapaz. Teleguiada ali pro fundo do gol, o Samuel não viu a cor da bola, 2-0 pro Cuiabá. Aí veio, no segundo tempo, mais um gol do Cuiabá, assistência ali do Pita, aos trancos e barrancos o Deivinho conseguiu dominar, fazer o gol de perna direita, fez ali a sua comemoração um pouco mais tímida, depois veio o outro gol dele, né? Aí o Luverdense deu essa reagida, vem ali o Nico Rangel, fez a finalização, eu achei que era o gol dele, né? Foi da mesmo setor ali que ele fez o gol também, né? Uma finalização dele, já ia dar uma bronca aqui no Wesley. Você falou que o Nico tem 20 anos. 20 anos apenas, cara, viu? Tá aí o Nico aí. Jogou Campeonato Paulista Sub-20 no ano passado pelo Água Santa. Água Santa que foi finalista ano passado, né? Verdade. Com o Carpini, que hoje tá no São Paulo. Se não me engano é isso. Isso, é informação dominó aqui. Mas o Nico chutou, o Walter rebateu e o Joãozinho fez o nono dele. Pra tentar mesmo cravar essa artilharia. E aí, nem deu tempo de comemorar, Sobral cruzou e o Deverson foi lá e fez um golaço de cabeça. Aí, ó, no mesmo setor, o Nico Rangel arrancou, limpou o Matheus Alexandre e toma, na gaveta, né? Golaço do Nico, diminuindo mais uma vez o placar pro Luverdense. E por fim, teve mais um gol dele. O Lázaro ali foi bonito, hein? Veio seco o Riquelme, né? Aquele famoso, tomou, né, Riquelme? Bem seco, leva o drible. E aí o Lázaro com um bom lateral direito, na minha opinião, um dos melhores aí do Campeonato Mato-Grossense. O desvio ali do Nico, terceiro gol para terminar o jogo com honra, né, com cabeça erguida. O Luverdense que buscou o resultado até o fim, mas o Cuiabá foi superior e conseguiu essa classificação. Já dá de fazer uma enquete aí da seleção do campeonato, Pedro? De repente... Vamos ter, hein? Vamos ter, né? Vamos ter Camila Ribeiro aí, ó. Amanhã a CBN, de repente vamos ter essa já seleção. Já tem umas 3 semanas que os ouvintes estão mandando. E a seleção? Eu não sou muito adepto daquela seleção antes das finais, viu, Lacerda? Que é muito costume, né? Ter a seleção, a votação antes da semifinal. Isso. E a semifinal e final são os jogos mais importantes. Eu acho que é bom aguardar. Acabando a decisão, com certeza a gente vai ter uma seleção do campeonato aí que tem muitos candidatos, né? A gente pode... isso, você falou há poucos instantes do Lázaro. O Lázaro é um deles, o Caio, goleiro do União, né? Por mais que o Walter esteja na final, é um monstro no gol. O garoto índio do União também fazendo um campeonato também redondo. Muito bom, né? O Caio, ele foi mais exigido, né, do que o Walter. E ali no ataque, pelo amor de Deus, né? Joãozinho, Anderson Canhoto, que é isso? Pita, que no começo desandou fazer gol. Tem aí Deverson, Derek. Os dois zagueiros do União também muito bons. Os dois zagueiros do União brigando com o Bruno Alves, que, é isso? Né, que fez também um ótimo campeonato. O Marlon, que não fez gol, mas, né, dá uma segurança tremenda aí pro Cuiabá. Enfim, vai ser bom, né? É uma dor de cabeça boa, como dizem, né? Pra gente escolher a nossa seleção. Quem sabe possa colocar uns 5 reservas ali. Boa, Pedro. Para não deixar quem merece de fora, Lacerda. Verdade. Vamos embora, Pedro. Vamos ter mais alguns detalhes aí com alguns internautas que estão ainda conectados com a gente nesta noite. Agradecer mais uma vez geral. Tamo junto. Obrigado pela oportunidade mais uma vez. E estaremos juntos novamente, bem provavelmente na disputa do terceiro lugar. E também acompanhando a grande transmissão da decisão com o pessoal da TV Centro-América. Temos aí mais 4 jogos pelo Mato Grossense, Lacerda. O que poderia ser só mais 2, vão ser 4. Cuiabá e União na decisão, Luverdense e Mistro em outra decisão. Decisão pela Série D do ano que vem.
Por isso que eu costumo dizer que a federação está numa nova era, né, de fazer futebol no nosso estado do Mato Grosso. Vamos embora. Pedro Lima, foi um prazerzaço, cara, estar ao teu lado. Missão cumprida, retorno à base. A gente fica por aqui desejando a todos um ótimo final de domingo. A gente marca um novo encontro e uma outra oportunidade, se Deus nos permitir. Missão cumprida, retorno à base. Um grande abraço. Fui!